Salve, salve rapaziada. Estamos ao vivo para mais um Pode Par, Não é não mítico jovem, sexta-feira maravilhosa. Tá aqui, pariu. Sexta-feira é aquele dia que é caralho, né, mano? Aquele dia que puto. Porta francês que tá bonzinho, <laughs> Car... É, de sexta. <laughs> Caralho, puta que pariu. Puta que é pariu. Sexta-feira chegou, mano. Eu tô empolgado, tô feliz e contente com o sorriso nos dentes. Você tá bem? É um dia que antecede de alegria, né, mano? Tava no, andando de stock car, mano. Foi muito louco. Hoje foi chave, né? Foi. Mas, ó, rapaziada, antes de anunciar o nosso convidado, antes de falar de como foi tudo hoje, como vai ser ainda. A gente precisa falar do nosso patrocinador, então o QR Code na tela, para você que é fã do Tom Cruise ou fã da franquia Missão Impossível, tem um Acerto de Contas, que é o filme final, que tá é A história final, né? Que tá dividindo que foi em partes Depois de 27 partes. anos, né, meu amigo? 27 anos de franquia, Tom Cruise, ele que. Não gosta de dublê. é que ele não gosta, ele não, não, ele não, não tem, tem. Ele fez 13 mil saltos de tá moto bom. e 500 de paraquedas para pra fazer esse filme. Pra fazer aquela cena que ele pula do penhasco na, na Noruega. Noruega. Exatamente. A gente tá falando isso a semana inteira, meu irmão. E é isso, rapaziada. Dia 12 de julho, Missão Impossível nos cinemas, mas se você é muito fã e quer garantir uma sessãozinha antes, vai rolar a sessão agora dia 8 e 9 que é sábado e domingo agora que você pode garantir. O QR Code tá aí na tela, mas se você não conseguir, dia 12 tá nos cinemas pra todo mundo e pra você curtir, tá bom? Primeiro episódio aí dessa, dessa saga final. Ô, mano, Tom Cruz é maluco, irmão. Ele é. Então vai lá assistir a primeira parte e depois a segunda. Exatamente, agora, mano. Chegou o dia. Chegou. A gente queria ele no 420 por algum motivo que a gente não sabe. E aí não deu, porque tava em turnê, viajando, vida corrida, muitos planejamentos. Falamos com ele um pouco no plantão. Exatamente, também. foi maravilhoso. Aquele show, irmão, a banda tirou onda. Nossa. Mas bate muita palma para ele. Até que enfim. Marcelo D2, rapaziada! Puta que pariu! Caralho, mano! <laughs> Como é que você tá, meu irmão? Suave meu. pô, maneiro Maneiro tá aqui com vocês pra caramba Pô, cara. pra gente é, porra, do caralho que, Importantíssimo, que, assim, de Que verdade. parada legal que vocês construíram aqui, cara Muito, muito maneiro, cara Esse, esse, esse formato que vocês Pô, pra, pra nossa cultura, tá ligado? Pô, eu faço isso há 30 anos Ver vocês, aonde vocês estão Fazendo o que vocês estão fazendo Pra mim é tipo uma vitória fodida, tá ligado? É tipo você ver a chama não apagando, né? Exatamente, muito pelo contrário, mano aumentando, levando para frente, tá ligado? Muito maneiro, muito maneiro ter um canal desse assim, cara. Vocês estão tirando onda. Conta pô, com a gente. Tô feliz de estar tá aqui, né? Pô, a gente tá muito feliz. Tempo, um pouco que a gente tá falando. Vamos lá, lá, isso aqui não dá. A gente já falou de vir aqui num dia e falou, vai, vai ter Copa do Mundo. Tinha, tinha não sei o que lá e, pô, não deu pra vir. Não, mas acontece, meu irmão. Tamo aí, né? Normal. Não, isso é normal. e, Pô, muito planejamento. A sua vida é muito, muito planejada, né? Muito planejamento. <laughs> Como é que é? Planejamento, esforço, esforço dedicação. dedicação e perseverança. perseverança. Perseverança é muito importante. Não sei o que, que pô, é essa. Mas... <laughs> Eu acho que quando você não desiste, é né? Isso de é. perseverar, de ser resiliente, talvez persistir com certeza. Ó, deixa eu saber de você, de dois. Você sempre quis cantar, cara? Não, eu, eu pensei, <laughs> não. Eu comecei tarde, cara. Eu comecei com 23 anos, tá ligado? O Plant Rap minha, foi minha banda com 23 anos, cara. Eu, eu não pensava nessa nessa parada, não. Eu já escrevia desde moleque, assim, mas pô, era antes do rap, para quem não sabia cantar, tipo. <laughs> Agora, era impossível, mano, ser cantor. Então nem se nem passava na sua cabeça, nem assim. Passava. Eu vou tirar essa porra aqui, né? Fica à vontade. Não, não, não. Tá bom, assim, dá pra ouvir. Eu tô te ouvindo aqui, é. certo. É. Cara, eu não passava pela minha cabeça. Eu tive um anjo na minha vida, né, cara? parceiraço, assim, fodido mesmo, que foi o Skank. Que, pô, cara... É uma história... Essa história louca da, da vida, né, cara? Que se você não tá... Esse apelido dele era por algum motivo? Não, não era por específico. causa de bagulho, não. Era, era, era mais porque ele era punk. E aí tinha um moicano. E aí ele Chave. raspou a parada. E ninguém falou, tá, a mistura de skin com punk. Skunk. <laughs> Foda! Foda. E aí, e aí, na época, nem... Mano, na época, ninguém nem sabia que era skunk pra fumar, tá maluco? <laughs> Era muito distante? Era, era só bosta de vaca, <laughs> pelo de macaco. O bagulho era muito ruim nessa época. E, porra, tá maluco. Mas já tava inserido? Cara, então. A parada é que ele, cara, ele era um, ele era um cara ele era um cara muito visionário, assim, na frente do tempo dele pra caramba, assim. E quando eu conheci ele, eu sou do subúrbio do Rio de Janeiro, né, cara? Eu fui morar ali no Catete. E aí, pô, cara, ali Catete, Lapa, aquele lugar pra mim já era um já era pra caramba, eu encontrava gente de arte, ia pro Circo Voador, não queria nem saber o que ia tocar, só ficava lá na porta e conversava com um cara que era diretor de cinema da época, de repente você tá conversando com o cara e fala, caraca. E pra mim que era do Subúrbio, moleque, ficava, caraca. Tudo era deslumbrante. assim Tudo era deslumbrante, tudo falava, caraca mano, que foda, esses caras tal, não sei o que lá. E aí conheci o Skank numa viagem, assim eu tava andando na rua, com a camisa de uma banda punk que chama Dead Kennedys, o cara olhou do outro lado da rua assim: Tô, tô vendo o cara vindo na minha direção. Eu falei: Qual é desse maluco. Mano. Aí o cara. Ué? Tu gosta de Dead Kennedys? Gosto. Qual o nome do primeiro disco? Eu, eu ia, ia lá. essa? <laughs> Porque naquela época, se tu não soubesse, o cara falava: Então tira a camisa, meu irmão. Mano. <laughs> o bagulho era é louco. Você é pose. você é pose. Cara, sabe. É, exatamente. Aí você respondeu? Tá, respondi. Fresh Fruit and Vegetable, não sei o que lá. Aí. Aí. Aí a gente, cara, eu, eu, tra, eu trabalhava de camelô no Largo do Machado, para quem conhece ali o Catete, tá ligado? Eu trabalhava no Largo do Machado e, e morava no outro lado da Rua do Catete. eu vim andando assim, encontrei com ele no meio do, da Rua do Catete. E a gente parou ali, sentou no, no, na, naqueles respirador de metrô assim, sabe aqueles. É, sentamos ali, mano, ficamos umas duas horas conversando. Dessa hum. abordagem dele? Dessa abordagem dele, ficamos duas horas conversando. O cara me deu uma, uma fita de uma banda chamada Dread Flintstones, a banda de uns rasta tocando jazz. Caralho. eu com a camisa, Deus. uma parada punk. Eu falo... Aí ele falou: não, amanhã vai lá no, na 23 de... 23 de maio, não. É, 13 de maio. Vai lá na 13 de maio e me devolve a fita. Eu falei: cara, esse cara é maluco, né? O cara me deu a fita, para nem me conhece, não, tá, me né? devolve, mano. Aí ele falou: pô, vai lá. Eu fui ouvir a parada, eu vi que era uma banda de, de jazz e tal, não sei o que lá. Aquela porra, a gente tá falando de 92, tá ligado? 31 anos atrás. Caralho. Era muito diferente, tá ligado? Não, não dava pra dar Google. Não dá Nem se contactar, né? Tipo, não, pra você não. dar um salve nele e tal. Mas você falou que era Camelô, você vendia o quê? CD, DVD? Vendia... DVD não, não tinha acho. É, nem tinha DVD ainda. fita Nem tinha CD também, não. Hum. Não. Era vinil. Que que... Você ficava... CD só foi virar em 95 quando o Plant lançou o primeiro disco. Aí os caras falaram assim: ah, a gente vai lançar o vinil. Se der certo a banda, a gente lança em CD. Ah, <laughs> então era uma aposta. Quanto que era o preço de um vinil? Porra, sei lá, mano. Você sabe quando tinha dinheiro pra comprar porra, né? <laughs> Só vendia. Só vendia. Só, é, ah, não. O que eu vendi. Não, não não vendia vinil, não, cara. Eu vendia ah, muamba. Não. Eu ia pro Paraguai, aqueles ônibus de carreira Minha assim. Minha avó também foi mambeira, irmão, do Paraguai. Aí, pô, aí como eu era moleque, cara. É, pô, eu tava desempregado. Eu já trabalhei de tudo, né, mano? Já fui porteiro de prédio, faxineiro. Já trabalhei de tudo, mano. Qual que você mais odiou? Mano. Cara, mano. Eu era moleque, tá ligado? Eu adorava Fazia o salário, tudo. mano. Porra, tá ligado? Eu Chegava... adorava o salário. <laughs> Chegava no final, pô, meus pais, meus pais não tinham condição de nada, tá ligado? Eu queria comprar um tênis, queria, sabe? Meus pais falavam, ó, fica com dinheiro para você, mas. Mas. É tu, vai ter... tu vai ter que correr atrás, tá ligado? E meu pai, ele trabalhava numa. numa... Uma dessas administradora de imóveis. E sempre falava, ó, o faxineiro do, pr... do prédio tal vai sair de férias, quer cobrir ele, quero. Aí uhum. eu ficava lá um mês lá na faxina lá do prédio. Mas teu pai também te incentivava na ripada de seis, eu também. Meu pai não dá nem. acho que nem se ele tivesse ele ia dar, <laughs> Era duro? Era duro, mas cara, ele, mas ele tinha essa parada. Era pai das antigas, né, mano? Rígido, né? Falava assim, pô, pai queria um tênis. Legal, trabalha e compra. <laughs> da hora que você tá da querendo. Da hora, ele tá querendo? Quer, quer muito? Então vai ter que trabalhar muito mesmo. Mas aí você falou que você começou a cantar tarde, mas antes você já tinha. Pens... O que, que você pensava que você ia ser, por exemplo, na sua vida? Cara, eu queria ser skatista profissional. Chave. Skate foi a parada que abriu meu mundo, tá ligado? Mas se ainda hoje tem esse lance não. de marginalizar naquela época então. É, não, naquela época ninguém nem sabia o que, que era, tá ligado? Como você descobriu o skate? Cara, eu uma vez eu vi uma foto de um cara que chama Dwayne Peters. O cara tava dando um invert assim, e o cara tava com uma. Com, eu já gostava meio de som, aí o cara tava com um colete cheio de pet, assim com uma ber... eu lembro da foto até hoje, Caralho. com a bermuda é, de oncinha, assim, dando um... de cabeça para baixo na pista, né, mano. Põe foto, né, cara, Tua... eu olhei assim e falei, cara, como é que esse maluco chegou aí, né? <laughs> que Caraca, isso? mano, que porra é essa? Aí um camarada meu falou, assim, cara, é... tem uma pista lá em Campo Grande, vamos lá, vamos embora. A gente foi lá e comecei a ver, aí fiquei naquela parada, ia ia lá pra ver toda hora, aí alguém fala, pô, deixa eu dar uma volta aí, aí... aí... Deixar eu dar uma volta no skate dos caras. Caiu pra caralho. Aí, aí, pô, não. Aí comecei a... Aí um camarada, Aí comecei a, a pesquisar. Os caras falaram assim... Não, mano. você gosta de comprar skate inteiro aí... Isso é coisa de prego. Tem que... Tu tem que montar, comprar o shape, tá. montar o skate. Aí, caraca, mano. Como é que eu vou fazer isso? Aí não tinha loja de skate. Tinha porra nenhuma. Aí fui descobrindo as paradas. E aí, cara... Tinha uma parada que era foda, que era... Assim, a gente tinha um... Depois disso, a gente tem uma parada que era isso daqui, ó. Zene Boys, Zona Norte... Skateboard chave. Caralho Isso daqui, ó É ZN, ZN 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 Da onde tu me olhar do mundo Eu sou ZN, tá ligado? Cara, que chave que não, bola, não, mesmo. Mano. E a gente tinha uma ganguezinha Que tinha um, tinha um porquinho, cara Todo tatuado, assim Que chamava Pilantra Que era o nosso mascote, tá ligado? <risos> <risos> Pô, mas era, a gente era muito sinistro, mano Era, tipo sair a molecada pra andar de skate Todo mundo já trabalhava Todo moleque de 16, 17 anos Mas todo mundo já trabalhava, tá ligado? Mas você pensa. Mas você falava, a sua meta era ser profissional no skate? Pai, eu, eu falei, nem sabia. Ah, aquela parada, né, mano? Tu sabe qual é, moleque de subúrbio? Tu não sabe muito bem o que tu quer na vida. Tu, quer, tu sabe o que tu quer, mas tu não sabe como é que vai chegar lá, tá ligado? É verdade. Mas você chegou a ser bom e um momento, você falou assim: muito um caminho aqui. Não, não, não. Essa que foi a merda, tá ligado? Porque, cara. Skate, assim, tem que ter talento, tem que ter dedicação. Não tinha nenhum dos dois. E tem que, e tem que saber... Perseverança que... e... <laughs> Planejamento. <Planeamento. risos> e tem que saber que vai se fuder pra caralho, mano. Você é, é louco! Não, esquetista. mas, cara, assim, o que, o que eu aprendi do skate, mais legal, cara, foi esse rolé de rua de cultura Comunidade mesmo. Comunidade também? É, de cultura, tá ligado? Quando você acha uma... Fala, puta, essa galera aqui é minha galera. Achei. é. Essa galera aqui é minha. E a gente se reunia, a gente ia pro Norte Shop todos domingo para dar um rolê lá, que o shopping fechava o, o, o estacionamento para virar Nossa. área de lazer, tá ligado? Aí os caras levava, a gente levava rampa. Pô, então nessa fase aí, imagino que você tava muito também em procura da sua galera, tipo assim, Total. onde eu me encaixo, o que que eu faço? É muito louco você falar dessa parada de Zona Norte, Zona Norte. Eu sou muito daqui, né? Muito paulista, o Mítico é do Pará também. O Rio de Janeiro, por estar tá próximo, mas ainda a gente não sabe tanta coisa. Então, eu até vi seu filho uma vez falando, no podcast, que ele falou: pô, eu sou muito fã do hatch, porque eu vi que ele foi o primeiro cara a falar do Catete. Sim, total. E, e aí, foi, qual velho. a importância disso, dessa representatividade, você falar sua Zona Norte, da onde você vê e tal? Você faz questão de falar isso depois de 30 anos, tá ligado? Isso Sim. é muito foda. Ah, cara, acho que a, a gente se reconhece muito. Sei lá, eu tô com 55 agora, mano. Viajei o mundo inteiro. Mais de quase 40 países já toquei. Que foda, mano. E aí, mano, só qual é? Tu tá lá na, na Áustria, tá ligado? Sei lá, e vem um cara falar contigo e fala: Mano, eu sei de onde que eu vim, tá ligado? Eu sei qual é, qual é a minha rapaziada, eu sei, que, eu sei qual é da minha cultura. Isso, cara, pô, eu me sinto muito abençoado de ter nascido ali no Rio de Janeiro, na Zona Norte, tá ligado? Porque, sei lá, berço de samba, de tanta coisa maneira, malandragem, uhum. de, sabe? A gente tinha uma parada de. Rua mesmo, né, cara? De, de essa parada que tu falou de comunidade, essa da tia do lado. Pô, Minha mãe saia pra trabalhar e me deixava com, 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 a, com, vizinhos, a vizinha, com a vizinha, tá ligado? É, Também não. já fiquei muito com a vizinha. É, falava, ó, ah, tô indo trabalhar, fica de olho nele. Aí fazia merda pra caralho. <laughs> Faltava aulas aula, essas porras. Mas tuas, aí né? que hora que tu tua mãe voltava? Minha mãe voltava, tipo, tardão, mano. Era moleque, já Dez tava... Dez minutinhos antes da me mãe voltar, você... Sem... Já tava tomado banho, já tava... <laughs> Parecia um anjo. Parecia um <laughs> anjo. Aí só vinha a, a dona Márcia, que era minha vizinha... Quando a Márcia falava assim, minha mãe, minha mãe chamava Paulette né? Paulette Eu, ih, caralho! Mas... Vai aguentava, vai, <laughs> vai aguentava. Todo dia tinha essa, essa pressão dela. Aí ela falava assim, ó, oh, a caixa d'água vazou, aí não sei o que é ufa. Não foi eu. <laughs> mas que, que merda você fazia? tipo que você fazia é cara, de sim. moleque, né, cara? E como minha mãe sai pra trabalhar, cara, isso é coisa meio comum na, na, na gente, né, cara? Nessa sociedade nossa, né, cara? Porque a mãe separa, os pais separam, a mãe fica com os filhos. Tem que, que sair, sair pra, pra trabalhar, fica com a vizinha, e aí, porra, mano, aí era, era, era só perrengue, né? Eu só fazia. Eu tinha uma irmã, cara. Eu tenho uma irmã, né? Tem uma irmã mais nova. Nessa época, minha mãe deixava eu tomava conta dela, tá ligado? <laughs> aí, porra, eu fazia o rabo de cavalo dela. Ela, minha irmã, conta que eu puxava o rabo assim, cara, que ela ia cara, pra escola assim, de esticada. <laughs> e era o jeito, Mas e minha era seu ia, jeito Minha mãe deixava a comida pronta, fazia o rango, e... esquentava o rango, dava o rango. Qual era a sua responsa? Vai. É, sempre não, uma resposta eu tinha, eu tinha que cuidar da minha irmã. Pra mim, na minha cabeça, era isso, tá ligado? Ela era muito novinha. Você não podia quebrar que a diferença minha de idade. Seis anos mais nova. Nossa, tem uma boa é. idade. Boa aí eu só, eu só pensava isso, mano, não pode dar merda com a minha irmã, com as minhas merda, eu resolvo, tá ligado? É, ela, ela Mas não se pode dar merda com a minha irmã, minha mãe vai me matar, tá ligado? Mas na escola, como que você era? Não, o que, que eu fazia? Eu pegava, levava a minha irmã na escola, deixava ela na porta, vai entrando aí. Aí ela fala, tu não vai entrar, não? Eu falei, não vou, daqui a pouco eu entro já e pá, já ia jogar bola, tá ligado? <laughs> E depois falou que, buscar... que ela passou do portão. Então fala, pra... agora volta aí mais tarde pra te pegar. Ah, tá cara, Mas você estudava na mesma escola? Eu estudava na mesma escola. Ela Às vezes o professor me pegava na. na, na... Oh, já faltou ontem, pode entrar? Vou falar com a tua mãe. Aí, pô, terceira merda, né? Essa vez o subúrbio era muito maneira, brother. Pô, isso aí eu, pô, eu sinto falta pra caramba, mas eu, o que eu queria saber é que você falou que quando encontrou o Skank, vocês se conectaram muito daquelas duas horas que conversaram ou foi o um cara que você falou, tchau. Já na primeira, mano, a gente já parecia que era melhor amigo, tá ligado? Ele falava assim, pô, já ouvi o public enemy? Caralho, tô ligado, mano, nesse cara, não, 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 não tem o disco não, mas eu vi um, uma vez eu fui numa festa de DJ tocou. Aí ele, porra, esse maluco, cara, os caras faz assim, faz não sei o que lá e já começa. Era uma parada, mano, que era assim, era diferente. Tu fantasiava as paradas pra caralho, tá ligado? Tu viu uma foto e aí você passava imaginava. uma semana olhando aquela foto assim, falando assim, caralho, esse casaco do cara, mano, o que esse que <laughs> cara quer dizer com esse casaco, tá ligado? O que, que é esse Raiders aí? Putz, eu acho que é um time, mano. Aí, pô vamos ver, perguntar. Cara, a camisa pô, é do Raiders. É, porque não tinha como pesquisar. Não tinha como Nossa, pesquisar, mano. mano. Tinha que perguntar pra alguém, ver cara, tu tá ligado no futebol americano? Aí tu... Sabe o que é Redes? É, Redes é um time lá Aí o neguinho falava outra tá merda Não, Redes é um time de beisebol Aí tu, caralho, time de Vai beisebol, os caras de beisebol, né Porra, maneiro pra caralho Que garante. louco isso, porque louco aí, qual assim. era o método de, de, de conectar? Em um, conversando com o outro Quase trocando fita Imagina trocando. como é que essa, essa, essa informação não, não dava tinha, Tem uma banda que chama Smashing Pumpics Banda foda pra caralho de rock E aí, porra, tinha um Tinha um maluco que era guitarrista Ele, ele era um japinha ele, ele, ele andava de vestido, né e aí, pô, que falou? Pô, mano, essa Japinha aí é muito gata. Aí um amigo nosso virou e falou assim: Porra, cara, esse é um homem, cara. E agora já era. <laughs> Continua gata. Agora já era, mano. E como foi cara. que você despertou a vontade de cantar? Tá, vamos fazer a banda, eu vou me com um ele, cara. Nesse dia que eu encontrei ele, aí, esse é muito louco, porque ele foi meu amigo só por, por dois anos, tá ligado? Ele morreu logo dois anos depois disso daí em 94. E aí, cara, o cara começou a... a ele, ele era um cara que ele, ele fazia muito escambo. Ele, ele pintava a camisa, sei lá, do, do Public Enemy, na, na, fazia uma xerox, né, tal, passava pra camisa, pintava. Aí ele andava com a camisa do dias ia na tua casa e falava, qual é esse boné aí? Quer trocar pela camisa? Quero, pá. Aí já <laughs> trocava pela camisa. Aí já chegava, cara, caralho, tô com o um boné aqui, ó. Quer trocar pelo um vinil e um tênis? Tá, beleza. E fazia isso pra caralho. E ele tinha uma porrada de, de produto, né, mano? De itens, né? Essas paradas que eu falei dos bonecos. Ele era o cara que me introduziu nisso. Falou, porra, mano, olha isso aqui, ó. Pá. Então, ir na casa dele era um eventinho também, tipo. É, ver ele, as ele, ele, ele era muito pobre, tá ligado? Mas ele tinha as paradas, né? E era aquele, sabe aquele cara que... Que é cuidadoso com as coisas, tá ligado? Tipo, ele tinha aquele cabelinho assim arrumadinho, pô, passava a mão no cabelo dele, o cara ficava puto. <laughs> e que passava de sacanagem, né? E aí, que foi ele aí, que te chamou pra cantar? E aí, ah. a gente ficou um, um, um tempo assim de amigo, né, cara? Eu já, eu já tinha filho, tá ligado? O Saí já era nascido, já. Eu já tinha. Eu era casado, aí ele pô, ele ia lá pra casa, ficava eu, ele e a Sônia, que era minha, minha esposa na época, vendo o um filme, ele levava o um, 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 um VHS, né? O, o tocador. O cassete É, de... o ele né? levava as fitinhas de filme pirata tal. A gente ficava vendo os filmes. Mano, então e tal. vocês viraram muito parceiro. A gente ficava direto, mano. Era aquela parada, a gente ficava grudado o dia todo, assim. Aí, tipo, depois de um ano assim de, de camaradagem, falou: Mano, vamos fazer uma banda. <laughs> aí, caralho, vamos fazer. Não, porque eu tinha um caderno, cara, que eu escrevia desde moleque. E aí ele falou: falou Cara, essas paradas aí é muito maneira, mano. vamos... Vamos fazer isso daí, virar. escrever o quê? poesias? O que, que você Escrevia pensamento, escrevia tudo, poesia. Mas, porra, não, eu não tinha. Não, não sabia métrica de poesia, sabe? Sextilha, quarto. Esse é assim merda. Aí, tipo, eu escrevi, saí escrevendo do meu jeito. Você lá, guardava né, só cara? pra vocês ou você Guardava mostrava? só pra mim, nunca tinha mostrado pra ninguém. Vergonha? Tá Caralho, vocês se conectaram muito, mano. Aí eu falei com ele, eu falei, eu falei, eu falei aí, cara, eu escrevi umas paradas só. Aí ele pá. Aí, porra, mano, isso aqui é ouro, mano. Aí vamos, pô, vamos fazer uma banda, mano. vamos fazer uma banda, vamos embora. Nessa época tinha uma revista que chamava High Times. E ele com essas, com essas paradas de trocar, ele, ele tinha algumas, tá ligado? E ele tava lá com a High Times, essa revista americana que, que é só sobre a, a cultura da cannabis. Aí ele virou e falou: Cara, vamos fazer uma banda falar de maconha, mano. <laughs> Foi assim Caralho. que veio a ideia? Eu, na hora os dois já quicaram e falaram: Caralho, mano, essa parada é foda, porque aí. O maluco vai falar, vai vir pra cima e fala: Não, mas não pode ser brincadeira, não, tá ligado? A gente tem que falar sério. Não é tipo, uhul, vamos fumar maconha, ficar doidão, não. A gente tem que falar: Ó, a polícia tá entrando na nossa área. Porra, tem que legalizar maconha, acabar com a violência policial. A gente, já, caralho, já junta public enemy com não sei quem, com não sei o que lá. Já faz uma parada meio racionais com Bob Marley, tá ligado? Caralho, mano. A junção perfeita. Já vai ser foda. Vambora, vambora, vambora. E, porra, e aí a gente começou, cara. aí naquele dia, acho que no mesmo dia, o dia. Eu escrevi legalizei, já escrevi uma. A gente não sabia que tinha, que era 16 barras, essas paradas, Você só escrevendo. Só ia escrevendo. Saía escrevendo quando cansava, para, para parei. Mas você <laughs> tinha muito, eu rima. cansei. Acabei me é isso daí, aí ficar desse tamanho ia ficar duas, duas páginas, Mas tá você vendo? já se sentiu um moleque muito criativo assim, com a facilidade para escrever? Cara, essa parada, mano, do de escrever rap, assim, eu tinha visto já o Taiid, por exemplo, no acho que foi no Faustão, sei lá, um programa desse assim, de... E aí, pô, os caras cantando rap e, e dançando break, eu falei, mano, essa parada é muito braba, né, cara? Tal, já tinha ouvido Racionais. E, cara, tinha essa parada, mano, de escrever rap levantou muito a autoestima, tá ligado? Eu, nessa época, eu já, eu já tava com fio, eu já tava, trabalhava de camelô, eu já tava tipo, puta, fudeu, minha vida vai ser uma parada essa. que eu não tô querendo, tá ligado? Faltou planejamento, <laughs> persistência. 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 Mas você teve esse pensamento mesmo de tipo assim, vixe. Ferrou. Eu falei, cara. Me enrolei. Tô... É, me enrolei. Tô aqui, porra, cara, tô, tô ferrado aqui, tá ligado? Vou. Porra, sei lá, vou continuar andando de skate. Eu tava procurando alguma parada pra fazer, né, cara? E quando a gente começou a escrever, mano, a gente pensou, mano, vou... a gente, porra, tu sabe, sabe, começa a se sentir importante, tá ligado? Todo mundo que começa a fazer rap, começa a se sentir importante, mano. Tu fala assim, cara, eu tenho uma parada aqui pra falar, mano. Ó, polícia não sei o que lá, governo não sei o que lá, pô, sabe, é, qualquer parada que o cara fale no rap dele. Você é, já tava com essa maioria A maioria começa a escrever de política, né? Quase todo mundo começa a escrever ah, rap, é começa a escrever protesta, de né? Muito protesto, ódio. É, é, soltado, depois, né? Hoje em dia eu não sei, mas até, sei lá, 5, 6 anos atrás, todo mundo começou a escrever rap. Caramba, Come... mas você já tava com essa consciência de, tipo assim, tinha que mudar tal, não era. Pá, vamos falar disso, mas não vai ser de brincadeira, não vai ser, tipo, tirar onda, zoação pra caralho. Eu, isso eu achei muito foda. Mas aí, tipo assim, a banda já começou. Era só vocês dois? Ou vocês começaram era a juntar só nós os... dois, começou nós dois. Aí eu escrevi uma, um rap gigante assim. E aí no meio lá eu falava, ah, não sei que, não sei o que lá, legalize já, porque uma erva natural não pode te prejudicar. Aí ele falou: deixa eu levar isso pra casa. Aí levou para casa, ele fez uma outra parte lá, ele voltou e falou assim: cara, eu tenho um refrão. Falei, qual que é o refrão? Legalize já, legalize já, porque é uma erva natural, não pode te prejudicar. Aí eu falei, peraí, quem escreveu essa parada fui eu, mano. Aí ele, <laughs> mano, não era refrão. Mas eu montei, né? <laughs> Mas não tenho ideia. Mas era refrão. <risos> a <risos> ideia do refrão foi minha. Beleza, é. Ele falou, não, eu que fiz o refrão, mano, tu fez a letra, eu fiz o refrão. E, cara, aí foi foda, porque daí a gente já... Comecei a voar assim, mano, na minha cabeça, tá ligado? Caraca, vamos mudar um. Aquelas paradas, né? Vamos mudar o mundo, vamos salvar a favela, vamos. Mas onde legalizar vocês foram atrás do instrumento, instrumental? O <laughs> que, que vocês fizeram? Cara, a gente tá falando de 92, né? Ninguém tinha computador então, em casa. Então, mano. Aí eu conheci um maluco, mano, que tinha uma bateria eletrônica. Aí a gente foi lá na casa dele, chamava Dinho. Corre, Dinho. Porra, a gente montou a banda e quer entrar pra banda não? Ele falou, não, mano, porra, não dá não. <laughs> não. Era as coisas de moleque, né? Pô, dá, não, mano, minha mãe já tá ensinando, me, me sufocando aqui que eu tenho que trabalhar. Tá? Só fala pra que eu vou entrar na banda, porra. Vai porra. matar. Vai me matar. Qual que é o tá? nome da banda? <laughs> só, só pra saber. É, só pra saber. <laughs> minha mãe vai me pra, matar. Vou falar pra minha mãe. <laughs> aí, porra, cara, ele. A gente, a gente foi falar com esse cara, o cara fez umas batidas lá pra gente, ensinou a gente mexendo essa bateria. E aí a gente foi, cara, fez dois beats. E os o skunk conhecia muita gente ali naquele. Naquele underground ali, do Rio de Janeiro. E tinha uma parada nessa época que era o seguinte, cara. Tinha pouca gente que fazia rap, tá ligado? O Bill tinha lá o artigo 288. O... Logo depois saiu a primeira coletânea de a gente chama Tiro, é, Tiro Inicial. E aí tinha Filhos do Gueto. O Gabriel Pensador tava nesse começo ali também. Mas Rio Radical Raps do Yuri era uma banda boa pra caralho. E aí... E aí, cara, a gente falou, cara, vamos tentar fazer dois ar, do beats aqui. os Skank tinha vários amigos. A gente ia nas boates, falava, sufocava os dj deixa eu cantar um rap aí. Deixa eu cantar um rap aí. Deixa eu... Não tem microfone, eu canto no fone, mano. Bota no fone. Não sei se tu tá ligado tudo. Do se tu... ah, micro... é, se tu li... Não, se tu ligar o fone na entrada de microfone, ele vira um, micro... ele vira um microfone, tá ligado? Não é. sabia. É. é? Caralho. Tu, tu, Pior tu pega que é mesmo. Tu pega Alex, no... aí, ó, engenheiro de áudio, <laughs> não sabia. Precisa ir pra rua, Alex. Já fizeram isso, tu, eu já fiz isso. Tu liga no, na saída de, de microfone ali no mix e aí tu fala aqui e canta, tá ligado? Aí a gente cantou a primeira vez numa boate lá em, em Copacabana, chamava Máriozinho. <laughs> não tinha nada a ver na boate tocava Jorge Ben, Tim Maia. A gente foi lá, cantou um rap chamado Terceiro Mundo. Eu já perdi essa letra, nunca mais. Nunca, nunca... Mas ela era muito pesada? Cara, era uma, parada, era uma parada daquele rap de começo, né, cara? Terceiro Mundo. Falava diferente. Não lembro da letra. Era uma parada meio falando que o Brasil era um país que, não sei o que lá. Que não tava legal. É, aquelas merdas, né, E aí, porra, aí a gente. a gente, pô, nem né? Os que só botava a gente numa furadas assim. Ele foi e falou, mano, tem um lugar pra gente tocar. Eu falei, demorou, embora. Chegamos lá, era uma igreja, mano. <laughs> Falei, qual Isso é, ele mano? Ele sabia qual é, mano. Ele falou, não, não, mano. A gente precisa, porra, a gente precisa pegar a experiência, tá foda, <laughs> caralho, mano. Aquela porrada de gente sentada na igreja assim, o pastor. Agora a gente vai chamar aqui o Blas eu não sabia nem falar o nome não o pastor Plente, anunciou Plente rest, tal, não ela, a gente Rest, não sei o que lá chegava lá Palmeza. e aí teve uma hora que o que os cara que mandava jesus jesus eu disse jesus jesus isso tudo para você ele tudo... falou mano a gente só vai ter cara, esse essa esse época pulque, aí essa aí logo <laughs> depois, logo depois a gente conheceu o benegão que os quer que já conhecia eu conheci o black Nossa. e o speed o falecido Nossa. speed também e aí cara. Eu morava no kitnet, que era o tamanho dessa mesa aqui ali no catete, tá ligado? Era pequenininho, mano. Eu falava pros caras, não entra correndo que vai cair pela janela. Tá era pequeno pra caralho. E aí, porra, cara, a gente, a gente ficava lá o dia inteiro, né, mano? Fumando maconha na frente do espelho. Yo! Yo! Yeah! Yo! Yeah! Tentando de rapper. Ensaiando, tá ligado? Speed era o que mais ensaiava. Engraçado pra caralho. Imagina os moleques moleque tudo doidão, chapadão, né? Aí, caralho, <laughs> E o Skank tinha uma parada que ele gra... Tinha um amigo dele que pegava o HF, a, a MTV americana em casa. Nem tinha MTV na época aqui. Né? E aí o cara gravava o Yo! MTV Rap, tá ligado? Caralho. E a gente ficava a semana inteira, mano, vendo os clipes de rap, tá ligado? Falando, caralho, mano, tem que comprar um boné assim, ó. Onde que arruma? Aí tipo as calça larga, mano. E, onde e onde vocês estavam... estavam estudando, né? Vocês é... estavam. E onde vocês, e onde vocês iam comprando esses kits ou pegando em camelô? E, onde e vocês pô, iam? Aí, vi os caras falando aí calça larga. A gente ia na Cia, sei lá. Arrumava as calças sete número maior, tá ligado? Já amarrava Afinava. na cintura e puta tá maneiro pra caralho. <laughs> Tá igual, tá igual. Tá igual. Tá, Os cães que faziam haters de caneta, né? Ah, ele <laughs> era muito. Ele, era custom, ele fazia as customizações é. dele. Antes dessa porra. Coisa. Caralho. Mas quando foi o momento que vocês. Porque que ele, ele veio da cultura punk, tá ligado? Ele era punk antes. Então tinha essa parada de do it yourself, tá ligado? De fazer. fazer Faça você mesmo. mesmo. Mas quando foi o momento que vocês falaram, nossa, a gente tá. caminhando aqui. Depois da igreja, foram. <laughs> Qual o mais perrengue que vocês Não, foram aí, passando? Aí, aí, cara, a gente. Mas Os... na igreja foi top? Foi maneiro, <laughs> não, mano. Foi maneiro, foi maneiro. Pastor Beto. Caralho, ah, você lembra? Assim, claro, né, mano? Não, a gente começou a falar palavrão, o cara falou, opa! Gente, ah, me... Mentira! <laughs> ele falando meio... Ele falando, é isso aí, a gente cantando, ele falando. Sabe, cara? Jesus, não sei o que lá é. Gente... <laughs> Igual o Faustão em cima do... <laughs> Exatamente. Mentira. Olha, essa fera aí, bicho. Caralho, Jesus é poderoso. Foda. Quando foi que vocês começaram a ganhar nem que seja 50, 50 reais? O então, que aconteceu é que o rap era... Pelo menos a gente não sabia de ninguém que fazia rap. Aí começou a ver a galera fazendo rap, né? Já tinha o Bill lá na CDD, o Gabriel estourou aquela música Eu Tive Um Sonho... Não, como é que é? Eu tive. Matei o Presidente, é uma música que ele fez, que estourou na rádio. Foi o primeiro rap que eu, que eu ouvia brasileiro na rádio, tá ligado? E aí começou a ter esse movimento assim, né, cara? O rap começou a crescer no mundo todo, assim, começou a. A gente. Participou do CDD que o, que o. que o Bill fez lá, o segundo CDD. Era uma parada muito engraçada, mano. Era assim, ó. Tinha um vinil com uma base instrumental. Eu lembro muito bem que era a música cham, chamava. Caralho, como é que é o nome da música do, do Dr. Dre. E aí tinha a base, tá ligado? E aí o DJ soltava essa base. Tum, tum. Aí eu vi um cara lá e cantava sobre amor. Aquela menina, piribiri, Aí, passa aí do palco. Aí só tinha aquela base, né? Ao dia lá, tuki, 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 pum, tuk tuk soltava a mesma base. Aí o cara, polícia, filha da puta, não sei o quê. Aí tu, acabava. Aí, aí esse cara ia lá, tu tuk tuk soltava a mesma base. E chegava lá, legalize já, legalize já. A galera Caramba. ficava ouvindo a mesma porra da base. Mas cada um. Galera... Who's the man? Who's the man era a música. Cara, que memória boa, mano. Who's the man? Mas da... então, mas. Tá vendo aí? Você é preconceito, mano. Aí, tá vendo? Cara, que, que rolê foda. A galera curtia. Era o um encontro, era, era ele fez o primeiro CD desse. Eu não fui, não vi. Mas ele fez o segundo, depois tem o terceiro e quarto, eu acho. Que aí cantava as, ba as bandas, aquelas paradas de rap, né? Cantava na quadra da, da favela lá, cantava as paradas. Nesse momento, você já tava achando, tipo assim, isso aqui é o que eu vou fazer para sempre? Ou ainda não? Tipo, pode dar é, errado. É, cara, naquela época eu acho que não pensava nisso, não, tá eu só pensava vamos fazer, né, cara? Acho que tinha maior sonho, tá ligado? Lá no fundo com certeza, assim, Vou vontade, mudar né? o mundo. Mas não é essa vontade vou mesmo? Vou mudar o De mundo, mudar tudo. Tá ligado? É, vou mudar o mundo, mano. Porra, tá tudo errado, vou mudar o mundo. É. Mas nesse, nesse, nesse ponto aí da sua vida, porque você tava começando o Planet Ramp, teve um momento. Qual foi o momento que você se conecta muito com o samba? É por conta da sua família, não é? Cara, que você a, é muito assim... sambista. A, gente, a nossa ideia do Plant Ramp era fazer rap sampleando banda de rock contemporânea. Não sampleando rock antigo. Era só rock da época. Nirvana, Smashing Punk, Sonic Youth, Mudhoney. Porque a gente, a gente tinha essa, essa parada, os Skank principalmente, tinha essa parada do punk e eu, é pré-grunge ali, antes do Nirvana estourar, aquela porra toda ali. Então tinha essa parada. Falou, ele me mostrou esses lá e falei, cara, vai ser irado. A gente só sample. Mas não tinha sample, né, mano? Não sabia nem como. Não sabia. Aí eu tava nessa nessa trajetória aí, a gente começou a tocar, eu eu larguei toda essa parada de muamba e fui vender camiseta, tá ligado? De banda. Porque eu falei, pô, vou vender camiseta de banda, eu já fico na porta do show já, já conheço a rapaziada, já... E eu fazia a camisa do Iron Maiden, do Ramones, do não sei o que lá. Você tava fazendo fazia comprar... estampando? Fazia estampando. Caralho. Tinha um maluco lá em Madureira que fazia as camisas... Eu comprava as camisas tudo preta, né? Comprava as camisas preta Sim. e aí estampava lá cinco Ramones, cinco Iron Maiden e aí vendia cinco da Iron Maid, estampava mais, Ramo... mais Iron Maiden. Vendia e... bem? Você Vendia, fazer um dia, cara. Né? Pô, meu filho, eu criei um, um ano e pouco assim, amigo. Me... Caralho. Vendendo camiseta na porta de show, na rua. Eu vendia todo dia na rua, na 13 de maio, que era um lugar do lado do Teatro Municipal no Rio. O teatro estava em obra, e tinha um tapume. E aí a galera botava no tapume assim, as camisas. Vinil, tudo parada de, de, dessa. Desse, era tipo desse a galeria maneiro. do rock, só que na rua, sim, tá ligado? Sim, sim, sim. E aí, e aí, cara, chega um cara do o, o Fábio Gordo, falecido Fábio Gordo, parceiraço meu irmão, que, fe, que tava fazendo um, um espaço de metal. E aí, ele, ele sabia que eu vendia a camisa do Aro Ele falou: pô, qual é? Deixa eu botar uns pôster aí. Eu falei: claro, mano, divulgar te, os shows da banda de metal lá. Eu falei: pô, claro, mas deixa eu vender a camisa lá na, na parada Uou. também. Aí ele: claro, vamos embora. Então você foi fazendo muita amizade nessas portas de foi show? Vai fazendo amizade, vai conhecendo a galera, sabe? A galera que é do movimento, a galera que é da parada. E aí, nessa época não tinha rap no Rio, tá ligado? Tava começando, começando mesmo. Quer dizer, o rap já tem no Rio desde os anos 80, o que que tava, mas. O que... Que, que tava muito mas... nesse momento no Rio? O que, que tava tocando? A, anos 80 era aquelas bandas dos anos 80 Titãs, Paralama, aquelas paradas, uhum. né, cara? E, e, mas na rádio não tinha nada disso, tá ligado? Na rádio nem se eu não, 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 não se ouvia. Acho que na rádio tocava de repente um Kurt Blow, assim, uma parada. Que era no meio daquelas paradas de black music, tá ligado? Tocava James Brown um Kurt blow era os primeiros raps que, que a gente ouvia assim na rádio. Pô, tá quando vendo? você descobriu que ia ser pai, você não falou assim. Nossa, Fudeu. <laughs> é, claro, qualquer. Caralho! Um... <laughs> eu acho que é qualquer um. Qualquer um Fudeu, mesmo. acabou minha vida. Porra, mas. Acho que, cara. Acho que. Foi a vinda do Stefan, tá ligado? Stefan, quem não sabe o que eu tô falando, eu saí. saí. A vida, a vinda dele, acho que mudou muito minha cabeça também para essa parada. Tipo, caraca, mano, ou eu faço uma parada acontecer aqui agora com a música, que era quase que uma extensão do sonho do skate ali, tá ligado? De estar tá no mesmo com lugar, certeza. sabe? De estar tá num lugar de, de arte, de cultura tal. Ou eu vou ter que, sei lá, dar um, dar um outro salto na minha vida para tá? cortar o cabelo e... Não, mas o lance <laughs> acho que e quando o Sain nasceu, foi, acho que um empurrão, um monstro, né? Pra Sim, você fazer acontecer. Coragem de, de, de ir lá, né, cara? E, e assim, e essa época, cara, a gente começou a fazer tal, não sei que lá. Eu comecei a conhecer muita gente também. E aí, cara, a gente começou a tocar. Aí, na verdade, eu tava vendendo com o Fábio Gordo lá no, no garage Garage Art Coach. Tava vendendo camiseta lá e aí um dia eu falava da banda como se a banda existisse, tá ligado? Só que, pô, a gente só tinha duas músicas. Tá Não, mas existia já? É, Já aí eu tava falava, fazendo caralho, show. Mano, caralho, mano, tá muito foda, Fábio. Pô, tem que botar rap aí, mano. Pô, só metal. Pô. A galera do rap anda com a galera do metal também. A galera do, pô, todo mundo é irmão. Bota rap aí. <laughs> aí, aí um dia ele virou e falou assim: ó, aí, cara, vai fazer um show? Tua tá banda tá pronta mesmo? Tô, tá, claro, pô. Pronto. Então, ele, dia 16 de julho de 93. Você 16, tinha quanto tempo para preparar isso? 16 de dia, tipo um mês. Aí eu saí de lá, rolava uma balada que chamava Basement, lá em Copacabana, aquela balada embaixo de uma parada assim. Aí eu cheguei fui lá pra encontrar os que sabia que os canques iam estar lá, tá ligado? Era tipo um sábado, sábado sexto, assim. E aí eu, fui, fui, eu falei pra ele: vou, depois de eu te encontro lá, vou lá no garagem só pra vender umas camisas, fazer um dinheiro tá? pra gente tomar um já boró, vai. né? <laughs> hora, aí hora. eu falei, depois eu te de encontro lá, tá bom. Aí, pô, fui lá, vendi as camisetas, falei, falei com o Fábio falou, ó, dia 16 de julho, então vocês vão tocar aí. Falei, já é, então, 13 de julho. Aí fui lá pro, pro, pro basement, contei o que ele falei, maluco, fudeu, marquei um show pra gente. Ele disse, que isso, mano? Vamos pô. Aí eu falei, mano, a gente não tem base, mano. Como é que a gente vai fazer essa parada? <laughs> aí ele olhou pro lado e falou, e ali? Vamos chamar aquele maluco ali que toca guitarra. Assim? É, vambora. Ah, se foda. A gente vai foi se lá, se o cara e falou: de... qual é? Quer tocar na nossa banda, não? Aí o cara. <laughs> ah, não, vai. Eu, não, e o maluco ele... já tinha morado em São Paulo, ele, isso, era, ele era meio guitar hero assim, tá ligado? Mó pose, o Rafael. Aí ele falou: tá que tocar nossa banda, não, mano. Porra, a gente, pai cantamos rap pra ele já na hora, né? Pá, não sei o que, não sei o que lá, Legaliza já. Calma aí. aí. Aí tinha o formigão, Ô, que era o baixista. Se você estivesse olhando de fora, a situação acontecendo, você falando, por isso que, é que fudeu, marquei um show, mas não tenho base. Aí olha é o guitarrista. <laughs> aí vocês três conversando. Se você olhasse de fora, você ia falar assim: ó, os dois. <laughs> os dois vai, vai dar ruim, mano. Mas eu acho que a força de vontade. É isso, mano. mano. Ele já chegou é. no guitarrista e falou assim: irmão. E tinha um o Fumigão. Você é do rap agora. Tinha... Esquece. Compra, compra a camisa do Raiders. <laughs> Tem camisa do Raiders? Não, a parada era que o. o, o Você ia falar do o fumigão. fumigão. O Fumigão já era um cara já. Assim, lenda, tá ligado? Do underground do Rio de Janeiro. Já era, assim, já tinha umas 5, 4, 5 bandas, assim, todo mundo, tera, Todo mundo gostava de tocar com o cara, o cara baixista e tal. E era amigaço dos do cank e tal. Vou botar o Formigão na banda, não precisa nem falar, não, já tá na banda, vamos falar com ele. Não, não, já tá na banda, já, não. mano. Aí o Formigão tá tocando nossa banda já é. <risos> <risos> Muita gente boa. Ele é, cara, o Formigão é foda. E aí, cara, os Formou cara, a banda. Formou rápido. a banda com guitarra e baixo, a gente falou, ó, eu tenho seis músicas lá. É, tem show de tal vamos marcar três ensaios pra gente fazer essas músicas vamos aí e bateram os caras falaram, não a gente tem um eu conheço um cara aí eu levo ele lá que foi o bacalhau aí chegamos lá fizemos três músicas no primeiro ensaio segundo ensaio alguém faltou não rolou e aí no terceiro ensaio a gente fez mais três e foi fazer o show seis músicas. no, no... Meu essas Deus seis céu. acho que todas estão no no usuário Entrou no disco é todas estão no primeiro disco do planet mas, mas o show como é que foi Cara, era, era, a gente ia abrir pra umas duas bandas de metal. Então era um público de metal, né? Então, mano. Mas, cara, assim, o público de metal que eu digo era sete pessoas também, tá ligado? <laughs> eu e tava aí, aqui imaginando a galera. Eu vi tua cara, e falei, porra. Eu falei, não. Galera, da hora. Você eu você mora, achei, eu eu mano. Uma vi... massa, né? Isso, não, eu sete a massa. maluco ali, tá ligado? Entendi. Nem, nem minha, minha mulher foi no show, né? <laughs> não não eu vou não eu vou ficar aqui vendo novela <laughs> vai lá vai lá vai lá vai lá vai lá vai lá vai lá. Tu me conta. lá vai já, já era pai. Já era pai. Você já. olhou pra ela lá vai planejamento. <laughs> planejamento. Ela, ela riu, falou, vai lá vai lá vai lá vai lá vai lá vai lá Mas é, pô, a, o lance, cara, foi que... Ah, era, era tudo underground, né? A gente, como tinha guitarra, baixo e bateria, a galera já... Aqueles sete lá já agitaram, tá ligado? Pô, me deu uma dor de barriga, mano. Sério. Antes? Mano. Antes, porra, fiquei nervoso pra caralho, tá ligado? Fiquei tipo, caralho, cara, comecei o show de costa pra plateia, tá ligado? Tipo. <risos> <risos> Nossa, eu tava tenso. Cantei a primeira música, pô, pior, acho que é pior cantar vazio do que cantar cheio, mano. Cantar cheio, tu vê uma massa, tá ligado? Eu tava vazio, tu olhando a cara Cê do cara. você consegue o cara, tá olhar assim, o rosto de. Cara. <laughs> o maluco tá assim, te olhando. E você lá. Quem é que, cara. Sem entender às <laughs> vezes. Você passando mal no pau. Mas, mas, mano, a gente saiu desse que show. Que... Já, já falei com o Fábio Gosto, qual é? Quando, é, quando vai ser o próximo? Mês que vem. Tá ótimo, vambora. <laughs> Mais mano, seis. Mano, três meses a gente já tava aqui em São Paulo já tocando, tá ligado? E aí, viajar Estourou, pra tocar? mano? Que loucura. Estou... Essa, na cabeça. Estou... O, o onde... Rafael, o guitarrista, tinha carro, tá ligado? Quer dizer, ele não tinha carro, o pai dele tinha carro. Aquela <laughs> de parada, o pai dele tinha carro. Tudo terceirizado. E aí ele falou, cara, a gente. A, a, ele tinha uma namorada, a mulher dele, a mãe da. A mulher na época, a mãe da filha dele. Tinha, era, era host numa boate aqui. Aí falou, vamos lá tocar lá, vamos embora. Ela já arrumou pra gente aqui, a gente meteu tudo dentro do carro. Era um grande desafio vir pra São Paulo? Porra, cara. A gente chegou aqui em São Paulo, Speed que fala, mano. A gente parecia uns, sei lá, uns malucos olhando. Caralho, mano. fui na ó. galeria, mano. E, porra, ó. chega lá a primeira vez, caralho, camisa do Dead Candy. Caralho, camisa do ramo, camisa do publicante, camisa, sei lá, camisa do. Cicla, camisa do Cicla, cara, dá vontade de comprar todas as camisas de banda que tu gostava, né? Mano. Vocês conheceram Outro... a São Bento nessa época ou não tava rolando mais? A, a São Bento já tinha parado aí nessa época, já era São Bento. Acabou, acho que no final dos anos 80. Né? Vocês vieram como pra cá? Tipo, vocês ficaram aonde? Vocês ficaram uma casa todos vocês juntos? Mano. Como que foi esse, esse momento? Isso foi foda, ia é. falar. Consolação, descendo a Consolação, <laughs> perto da Roosevelt. Ali é o um bom, hein? A ali Sandra. É Sandra <laughs> Lá da Roosevelt é. ali, irmão? A Sandra, mulher do. A Rousse, né? Mulher do Rafael, morava num apartamento que o dela devia ser a metade dessa mesa aqui. <laughs> Se eu chegava... entrasse andando, caía no chão. Porra, não. tinha que tinha entrar que com muito cuidado. Mano, era ali, cara, ali. E aí a gente chegou lá, pô, e o cara, tipo, três meses sem ver a namorada, tá ligado? A gente chegou lá, cinco marmães, já largar a mala, né? Aí fica todo mundo lá, já aperta um, já bota o pé em cima da parada. Já vamos pedir uma cerveja, pô, qual é? você sei que, não sei o que lá. E daqui a pouco a gente, eu olho assim tá os dois assim sentado olhando pra gente na cama, assim, tá ligado? Tipo, tipo mano, tá aqui, vocês estão tá aqui, né mano? Vocês é... sabiam isso, A, é a gente mano. falou, Qual é, vamos descer ali na viu ali, tinha uma padaria ali, que... que a gente sabia que tinha um movimento do... Do... dos punk ali, agora Acho que tinha uma, uma... uma balada ali chamada se Tempo, não... não lembro se era ali não. Mas tinha uma balada ali perto também, que era branca ali, que era na Augusta, do outro lado da Roosevelt. A gente falou, ué, vamos dar um rolé, deixa os caras aí namorados. <laughs> um vamos pra rua, disso. assim. Aquela época a gente bebia a cachaça pra caralho, que era, que era o, o rolé que dava, né? Juntava cachaça dois, pura? É, juntava, juntava duas é, <laughs> de cada um. Vral. <laughs> já, já ficava ah, mas legal. Mas vocês ficaram, vocês ficaram e, um tempo nessa, nesse AP? E a gente ficou uns três dias nesse AP aí, mano. Imagina a da mina, coitada, mano. Passadinha caldeando. ela era muito uma gente boa. Ela, ela levou a gente pra tocar, né, cara? A gente chegou numa noite, tocou na noite seguinte. E aí o maluco deu uma grana. Cacheira tipo uma grana pra comer, tá ligado? Sei lá, se fosse hoje em dia era 50 reais pra cada um. Nossa. A gente falou, mano, o que, que a gente vai fazer com essa grana? Neguinho, vamos ficar em São Paulo, estamos <laughs> cheios de dinheiro. <laughs> Porra. duraram quanto tempo em São Paulo? Então, cara, acho que a gente ficou uma semana aqui. O maluco já conheceu não sei quem da banda tal, essas paradas, tá ligado? Conseguiram fazer um networkzinho é, assim pra falar com a aí, galera? Aí vamos ficar aí. O Rafael, o cara tem que devolver o carro do meu pai, mano. Meu pai vai trabalhar a segunda, tá ligado? Mano, <laughs> se eu não devolver eu vou, o carro, lá, ele mano. vai ficar bolado. Aí, Caramba, puta, é maluco, a parada mano. era. A, a, parada, a gente ficou uns três, quatro dias assim. A gente deu um rolé, fomos na galeria. Você fala da banda, falou qual é a gente. Pô, tem uma banda lá do Rio de Janeiro aí, ó. Se tiver um lugar pra tocar, liga pra gente e tal. Não sei o que lá. Então, Mas essa pra vinda pra São Paulo foi importante. Foi importante pra cara. É, cara, sempre é, mano. <laughs> tá ligado. Tudo é importante. Tudo tá, é importante. Tu, tu é daqui de São Paulo? Eu sou, sou de Osasco. Tá, a gente que não é daqui, né, mano? A gente vem pra cá, tu. A As gente coisas quer... acontecem, cara. A gente que é de outra cidade, a gente fala, caralho, mano, chega em São Paulo, a parada anda, né, mano? E foi, e foi assim, mano. A gente veio pra cá e depois, logo depois, no mês seguinte, a gente já veio tocar aqui. Aí, mano, em três meses a banda já tava meio famosa, assim. Mas tá qual ligado? foi a tática de vocês? Onde vocês se divulgavam, mano, naquela época? Cara, aquela época era show, mano. tinha ah, que fazer show, mano. As, as bandas faziam demo, tá ligado? Fita demo, que era uma fitinha cassete e tudo vendia, ou dava. A maioria das bandas vendia, pô, compra minha demo aí pra, pra ajudar, com fazer não sei o que lá, meu pano de fundo, tá ligado? Pra, pra fazer no show, um tal. Base, Só mesmo. que a gente era muito descolado, tá ligado? A gente já tava tudo com Vinte e poucos anos, era tipo tava o vai ou racha, tá ligado? É. <laughs> o vai era... ou racha, a gente falou, mano. E aí todo mundo tinha conexão também, todo mundo, sabe, conhecia o DJ aqui, conhecia a parada ali. Era sempre... A gente se reunia toda terça-feira à noite no Baixo Gávea. Terça ou quinta? Não, quarta. Era quarta-feira, dia de Baixo Gávea. Toda quarta-feira a gente ia pro Baixo Gávea e a gente falava, vamos chegar mais cedo pra gente ter a nossa reunião de banda. Aí chegava lá e falava, oh, falei com o maluco não sei o que, falava com não sei o que lá. Pô, a gente fazia tipo... Eu tinha uma vizinha no Catete que tinha telefone, dava o telefone dela, eu falava, pô, deixa eu dar um telefone, aí pato, qualquer coisa tu anota. Ah, você usava o número dela pra você ah, ah, liga aqui, pô, é minha vizinha e tal, quiser falar lá, deixa o um recado lá que aí eu te ligo de volta. Cara, é telefone fixado. Nossa, ah, era muito mano. caro, mano, era bola. É, era o telefone. Mas, ó. Que vizinha da hora. <laughs> o, rap, <laughs> o, rap, o rap naquele começo já devia ter sido, uma, deve ter sido uma luta do caralho pra fazer vocês, tipo, se divulgar, aparecer. Mas aí quando você me fala que colocou um guitarrista, um baixista, aí foi atrás do, do bateria. Não mudou um som de vocês? A galera não começou a ficar tipo, ih, mano, esse som é rap, não é? Pra caralho, pra caralho, assim. Mas a gente já vinha do rolé de, de outros rolé também, a gente falou, cara, nossa. Porque a gente já sabia que a parada dos anos 90 ia ser misturar, tá ligado? Já tinha essa visão. A gente, o Skank era muito antenado. Tinha um jornal que se chama New Music Express, obrigado. Tinha um jornal que se chamava New Music Express, um jornal inglês. Então, o Skank só andava que esse jornal. Aí, porra, tenês. Mano, o Skank é... foi um anjo, é, mano. É, mano. Caralho aí ele sondava que esse jornal e falava oh, mano a parada é essa ó, as roupas é essa que a gente tem que fazer A parada é essa ele fez rave mano ele foi a primeira rave do Rio de Janeiro foi ele que fez <laughs> mano esse cara era um mito velho to tocava tocava uma, uma parada lá em Jacarepaguá rumo, um terreno mano Botou as caixas lá, botou DJ pra tocar, música eletrônica, e, e aí a galera foi pra lá, e blá, lógico, deu polícia, <laughs> deu uma merda toda. Pô, mas, né? o, mas ele também era bem eclético, né, mano? Total, total. Que louco. Nenhum mano desenrolado, né, é, falava pra todo mundo desenrolava. Que era. foda. Ele era, ele era aquele... Água, né? Água. Tipo, aonde foi, que... acontece. Tá, o... o... Não, eu queria saber depois da coisa acabou acontecendo da perda dele. Você não pensou em desistir? Como é que foi para seguir? Mano? Ah, mano, foi foda, cara. Porque a parada foi que a gente começa a fazer sucesso, né? Mas começa a dar certa parada. Foi notoriedade. Aí começa a vir para São Paulo. Aí, pô, a, tinha uma marca que chamava Vision, do turco louco. Já deu. <laughs> Belo, não. Aí, aí, aí a Eu gente... imaginei um turco muito maluco, irmão. Via na mente assim, uau. Não, cara, ele, ele chamava o turco que ele vendia na TV. Ele vendia as roupas na TV. Aí, aí ele, ele fazia assim, ó, não sei o que, 20 reais. Ó, clica agora, não sei o que lá. Ah, jogava a camisa pro lado. Aí, ó, É muda a ciclone. Beleza, não sei o que lá, ó. Tem aqui. E ele, ele, ele tinha essa, essa marca Vision, que era a marca americana. Mó rolé, mano. E, e aí, ele já começou a patrocinar, a gente patrocinar deu duas camisas pra gente, tá ligado? A gente já tava achando que tava. A gente já tá tava forgando. Ach... A gente falou: caralho, mano, muito foda. A gente já chegou lá, pô, pegou cinco peças, caralho, mano. Caralho, nós é foda. Porra, aí depois, cara, <laughs> e aí depois a gente teve, teve um festival de Juiz de Fora que a gente foi tocar. Aí chegou o Plante Ramp, na... Chico Sass, Nação Zumbi e Raimund, Todo mundo com a mesma roupa. <laughs> <laughs> aí, <Mano, e> caralho! <laughs> o mano, <laughs> mano foi ligeiro, <laughs> hein? Mano, esse cara é brabo. Pegou o que vai estourar? Dá duas camisas pra caralho. Dá esses meninos tudo aí, caralho. caralho. E na hora <laughs> que vocês viram tudo pô... igual, assim. Quando, quando, pô, eu cheguei e vi. Era uma camisa que era meio rasta, assim, tá ligado? Pô, a camisa com corte bonitão. sabe? aquela época era foda Tinha as camisas com. Toda trabalhada. Toda trabalhada, né? trabalhada, mano. Aí, caralho. Mas aí a gente, a gente... Essa parada, cara, foi que daí. Começa a dar certo. Eu lembro que foi, foi uma viagem. Os caras começaram a ficar doente, falou vamos botar um terceiro vocalista na banda aí, que ele não me contou que ele tava com o Porque, pô, naquela época é maior preconceito e tá, tal, não sei o que lá. Mal visto pra caralho. Sim. Aí ele, ficou na... ele descobriu que tava... Ele, sa... ele, ele trabalhava é... botando aquelas paradas de, de loteria no... No, nas lotéricas, assim, sabe? Qual é? Aquelas cartazes, uhum. ele ia botando aquelas paradas lá. E aí ele largou o emprego e falou, eu falei, vamos trabalhar comigo nessa parada de camisa aí, a gente já fica junto o dia todo, tá ligado? Já fortalece, a gente já. E daí aí, dá ele, mais. Ele, ele é um dia que ele falou, pô, vou no médico ali, tô com pneumonia e tal. Aí ele voltou, ah, tomei mal. E ele não falou nada, né, cara? Só que a banda foi andando e eu fui tipo. Caralho, mano! Folgado! Cara, cara, né? e, e ele ia fundando, tá ligado? Caralho. Só que naquela. naquela... Eu, cara, hoje eu não sei se eu tive medo de, de saber que ele tava doente ou se eu realmente sabe, ah, não percebi. E, e Pela euforia. Pela euforia, tá ligado? Eu, eu fui que fui, tá ligado? E, e aí ele falou: vamos botar o um terceiro vocalista. Eu falei: não, que tá maluco, mano. Porra, pra só que? nós dois mesmo já. A gente <laughs> é já você, quebra. Mano. A gente já quebra já. Ele falou: não, vamos botar o Black ele Aí o Gustavo já Pô, não, não, a minha parada com o Speed Freaks. Vou botar o Benegão, pá, não sei o que lá. O Bernardo foi entrando. O Gustavo também, o Gustavo Black, se o um show que a gente foi fazer em Curitiba foi com o Gustavo. A gente foi pra Belo Horizonte, porque a parada já tava andando, tá ligado? E ao mesmo tempo que aconteceu isso, o Raimundo foi, tocou na rádio aquela Eu Queria Ser o Banquinho da Bicicleta. Aí para vocês foi tipo uma vitória também. E aí, né? e aí começou a abrir um, uma porta, assim, tá ligado? Tem uma nova geração vindo aí, tá ligado? A geração dos, oito, dos anos 80 já tava aí, já tava grande. Aí tem uma nova rapaziada vindo aí num, num movimento novo, né, cara? E aí, cara, eu, uma vez eu cheguei no Rio, o Marcelo Iuca, que era baterista do Rapa, passou lá em casa e falou assim, mano, nosso amigo tá malzão aí. Aí eu fui na casa dele lá, ele tava muito magrinho, mano. Eu já não via ele há uma semana da redia dia, tá ligado? Ele tava, tipo um tá pal... Ele tava um palito, mano. Tipo assustador, tá ligado? Eu... Aí ele falou, porra, vou morrer, mano. Tô com AIDS. Eu... Não, cara, não, não, tu não pode Mas morrer eu agora. Eu Assim, dia, assim tipo, grosso, pra caralho. Nossa. Eu falei, caralho, não, mano, tu não pode morrer, não, que tá maluco, não, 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 cara as paradas tão tá dando certo. Você soube mano, só nesse que, momento? Lá. Eu tremia. Chega se é, já tinha uns caras para pra mim, porra, o cara tá com AIDS. Eu falei, meu irmão, tá maluco, fala escuta, com o cara. Porrada comia. Mas nesse dia que eu falei, caralho, o cara tá mesmo, tá ligado? Eu acho que eu falei, tá tudo dando certo, mano. Não é possível. Mas ele te deu um papo? Não, ele só falou, mano, vou morrer, tô com AIDS. Nossa. Eu falei, não, não, tu não pode morrer, não, mano. Tá maluco, não, faz isso não, pô, não sei que lá. Aí. Aí, pô, ficou lá deitado, tá ligado? Aí foi meio, foi meio foda esse dia, assim, eu levei ele no banheiro, magrelinho assim mesmo, eu não consegui nem ficar em pé direito, tá ligado? Aí, pô, e a mãe dele, a madrasta dele não deixava entrar na casa dele, porque eu era mau elemento, tá ligado? Pra cabeça dela. Talvez seja mesmo, né? sei lá. Não, não. Aí, aí, porra, cara, a gente... Nesse dia ela deixou, eu fiquei lá com ele a noite toda, lá vendo vídeo tal, não sei o que lá. No dia seguinte, eu ia participar de uma palestra na UERJ. Já tava tipo dando palestra. Cara, já tava voando, né? <laughs> falando coisas. de cannabis na palestra. No, falando de maconha na, na, na UERJ com gabeira, com a porra de gente, assim. E aí eu, eu lembro que eu fui lá e aí cheguei em casa, minha vizinha. Notícia. dando, notícia. Ligaram aí, falaram que que tá. Minha mãe veio falar comigo. Minha vizinha não quis falar comigo, falou com minha mãe. Minha mãe veio falar comigo, eu tava jantando assim, eu uh, vou meter a comida toda assim, fui deitar. Minha mãe falou, que isso, cara? Eu falei, não vou dormir, mãe. Aí ela, pô, não, vai lá, vai lá, cara. Vai lá ver se a família tá precisando de alguma coisa, o teu, teu melhor amigo, vai lá. Aí eu, caralho, eu saí correndo, parecia cena de filme, mano, saí correndo na chuva, assim. Não acredita, né? Que Cheguei lá, mano, tava o cara lá, eu, caralho, caralho, mano, puta merda, não tô acreditando. E aí a tua pergunta, você pensou em, em acabar? Aí, puta, mano, eu falei. Que, pô, era um sonho compartilhado legal, tá ligado? Não, e ele te chamou, para Essa parada dois, né? é uma parada que eu não desejo para ninguém, tá ligado? Nem pro maior inimigo, tá ligado? Tipo, uma. Eu, eu, eu falo que, pô, foi tipo um... uma porrada muito grande, assim, porque tava tipo, as coisas estavam dando certo primeira vez na vida, tá ligado? Depois de vinte e tantos anos, Depois né? Depois de vinte e poucos anos, isso agora é a primeira vez na vida que eu tava me sentindo importante, bonito. O que, que te deu força que de novo, irmão? Cara, então, aí a Madestão dele ele me, me chamou. Aí foi, chamou eu e a galera da banda e falou Pô, cara, eu, eu, vi, eu vi vocês falando que vocês vão acabar a banda A gente foi... O jornal veio perguntar e tal A gente já, já tinha algumas gravadoras querendo gravar a gente A gente já tava enchendo show, sabe? A gente já tinha feito um show no Circo Voador lotado Caralho! Isso Pô. já tinha sido foda, assim, pelo menos ele fez um, porque nossa era tocar no Circo voador, tá ligado? A gente falou, porra, mano. Ele, ele, ele sentiu a fama, ele sentiu o amor, ele se, ele sentiu... É, cara, porra, minha mãe falava assim, cara, tá ligado que esse cara é um anjo na tua vida. Ele veio assim, botou a parada no teu colo e falou, porra, agora eu posso ir. Irmão, a gente tá e trocando ideia agora. Eu 30 te anos falei depois. Isso, mano, é. né? lógico que sim. Com certeza. Foda. E aí, cara, puta, aí foi isso, tá ligado? Aí o cara, quando ele chamou, falou, a gente falou, cara, vamos gravar um disco então. Depois a gente vê o que a gente faz. E Aí fodeu, aí a gente gravou o disco em homenagem a ele, aí fudeu falou: ah, vamos acabar a banda, não, vamos embora, vamos embora, vamos embora. O Bernardo foi parceiro pra caralho, tá ligado? porque o Benegão tinha umas três bandas já. <laughs> e ele falou: Cara, eu fico aqui, vamos tocar a banda. Eu falei: Bernardo, grava comigo o disco aí, me ajuda a cantar, a cantar as partes dos kank, tá ligado? Aí ele: Beleza, claro, pá, não sei o que lá. A gente foi lá, fez. E aí, cara, aquela parada de moleque também, tá ligado? A. a... A vida continua, né, cara? Então a gente era, era meio, sei lá, nem era sonho, né? Porque eu nunca tinha escrito isso Não, essa mas porra, eu acho que, que eu seria muito pior se você tivesse desistido, mano. É, claro. Teve que, teve que ter velho agora carregando essa porra, falando, pô, não, quando eu era mulher que eu tive uma banda quase estouramos, não sei o que. Não, né, você lá, é né? doido, pelo amor de Deus, hum. você ia viver frustrado. É. Mas ó, uma parada que me chama muita atenção, pô, porque vocês, vai, já foi tentar pelo lado mais difícil o rap. Vamos dificultar um pouco mais, vamos falar de maconha. É, e aí, bota a guitarra, bota não sei o quê. E aí, beleza, começou a andar as paradas. Só que, tipo assim, vocês foram muito perseguidos. Uh -huh. Muito. Só que eu percebo que isso também fez uma galera conhecer vocês. Total. Isso, isso é o lado bom da coisa ruim. Mas era uma perseguição. O, do que a gente via, já era tipo assim: mano, pelo amor de Deus, deixa os caras em paz. Mas o que você devia sofrer né, em rua, não, só vocês sabem. Como é que era isso, irmão? Tipo, era intimidador mesmo? Como é que era tocar era, nessa cara, época? Não... Não era não, mano. Não? Não. A gente era moleque, tá ligado? Mandava por isso tomar no cu na cara. Ah, tu se fudeu, tá ligado? Não era, tá ligado? Ah, cara, a gente começou a vir pra, pra São Paulo, tá ligado? Aí com, começa a ouvir racionais, fala, mano, porra, tá maluco, ninguém vai mexer com a gente, não. E, já, e essa parada da morte do cães deu muita. Deu muita força pra gente, tá ligado? Ninguém derruba a gente, não, mano. A gente tá aqui pelo cara, tá ligado? Aí essas paradas é foda, né, mano? Aí tu fala, tão aqui pelo cara, mano, vamos fazer o um disco por ele, vamos vamo fazer não sei o que lá, vamos vamo levar esse sonho pra frente, tá, não sei o que lá. Era... Mas quando, cês, quando a mídia conheceu vocês, como que saiu a matéria, como que foi a repercussão? Cara, o que tem, era? Tem uma parada que a gente foi no. no uma vez o um, um Globo Repórter falou assim, cara. É, Maconheiros, ligava... onde vivem? É, exatamente. <laughs> onde cantam, Ou onde que que fazem? Que Do que fazem? se alimentam. <laughs> Aí, mas foi bem nessa parada mesmo. A gente, a gente os caras falaram: a gente quer fazer uma matéria com vocês. Assim, aí a gente falou: mano, vamos fumar uma coisa pra caralho. Tá na frente, os caras já, já falou para incomodar. Os, os caras os cara chegaram e falaram assim: vocês vão fumar? É porque, pô, na Rede Globo eu falei: não, se quiser fazer matéria com a gente, é fumando. Tá ligado? E aí a gente, a gente não deixou um baseado apagado. Ninguém falava sem um baseado na mão pô, os caras não cortar. Tá ligado? Eu maravilhoso, falando, maravilhoso. não sei o que lá. Bilirirará. E os caras botaram aquela voz assim. E eles fumavam maconha na frente das câmeras normalmente. Nossa, foi, parecendo que era um foda, bagulho. E, e foi foda que. Mas naquela época era. era né? Né? Foi foda que, pô, a família, imagina a família. Caralho! O Marcelo vai aparecer na Rede Globo. Família Vamos co... ver. <laughs> Se reuniram co... um pra te ver. Sim, mas ligue... qual que eram os papos? Ah, era, era esse papo, né? é o papo de legalização que a gente tinha, tá ligado? A gente falando, não, porque a gente acha que tem que legalizar, porque é, a favela não, não precisa dessa violência toda, essa guerra contra as drogas. Já era o mesmo papo de 30 anos, tá ligado? Que não Caralho, mudou, né? Que não, é, acho que hoje em dia está um pouquinho mais tá ligado, aberto. Vai. Acho que. Eu, eu tive com o, com o presidente Mujica, ex-presidente do Uruguai, tá ligado? Sim. E o Mujica, ele, eu falei porque ele legalizou no Uruguai, né? Foi ele que legalizou. O cara convenceu, eu falei, como é que tu convenceu a população? Porque, porra, ele falou assim, cara, você é, se preocupa com as pessoas, não se preocupa com as leis. As leis mudam se as pessoas mudarem, tá ligado? Então você tem que falar com as pessoas. Eu acho que é isso que tá acontecendo no mundo inteiro, tá ligado? As pessoas mudaram a cabeça. Então, tipo, as leis vão mudar, estão mudando. Então tá, tá se, tá, se tá legalizando o mundo inteiro. O mundo inteiro, cara. Tá indo. Assim, eu pensei que eu não ia estar vivo para fumar um nas ruas em Nova York legal, tá? Entrar numa loja, comprar um e fumar, fiz um vídeo falando Cê isso Você pensou Caralho. que isso nunca, isso é que surreal, isso nunca ia acontecer? Pensei que isso nunca ia acontecer, cara. Vi essas lojinhas eu achava lá, que a gente ia viver nesse. por cara, assim, e naquela época, cara, o lance, que a gente tava já estourando tal, não sei o que lá, e, e aí, pô, grava disco. Aí. Porra, a gente tá falando 94. 4, 95, tinha nem 10 anos que tinha acabado a ditadura militar, tá ligado? Nossa, então. Tinha, todos os polícias ainda achavam que era coronel da banda, que podia bater, podia mandar. Eles ainda acham isso hoje. Mas era muito assim por conta da ditadura estar bem próxima ali? Era pra caramba. Mano, a gente chegava nas cidades. Os caras falaram assim, ó, oh, vocês fazem essa bagunça lá no Rio de Janeiro, aqui na nossa cidade tu não vai fazer, não. E, e aí? <laughs> e aí, cara, a gente tocava com 200 policiais em volta, não sei o que lá. Nossa. Vocês chegaram a ser preso? A gente foi preso em Brasília, né, cara? A gente foi, a gente foi detido em uma porrada de cidade, né? A gente, assim, em 95 a gente começou a tocar, lançou o disco, e começa a tocar, aí demorou para pegar, assim, a gente começar a fazer o. Porque a gente achava que já tava ótimo, tá ligado? Circo voador lotado, chegava aqui tocava no Blaim que era a casa aqui, lotada. É que eu acho que vocês não sabiam que dava para ir mais, talvez. Não sabia, a gente. Pô, como é que a gente vai fa fazer né, em 90 e pouco falar de maconha e fazer sucesso, mano? Não existia isso, tá ligado? Vocês tinham na cabeça que vocês poderiam ser underground para sempre? Total, e a gente não tava nem aí, tava feliz com isso também, né, cara? Tava falando, pô, vamos fazer nosso som, vamos ficar aqui. Tinha um camarada meu que falava, eu via, legalizar, a puta, essa daí vai pegar, hein? Vai pegar uns 10 anos de cadeia. <laughs> a gente que assistia, que acompanhava, era tipo assim, a gente pensava, via que vocês eram muito perseguidos. Sim. A gente falava, caralho, Sim. esses caras são muito perseguidos, mano. Porque 97 95, para 97, quando saiu o segundo disco. Mano, isso daí foi tipo um. Tanto que o segundo dia chama os cães ladram, mas a caravana não para, tá ligado? Era, era sobre. O segundo já é sobre. É... Sei lá, sobre liberdade de expressão, sobre. É... As cordas que a gente ia puxando. A ideia ali de. De 95 97, a ideia, cara, era porrada. Tipo, porrada. Cara, tinha um lugar Salvador, mano. Tipo, 70 policial prenderam 200 não sei quantos. É, moleque na porta do show prendendo o moleque que tá com a boa, Marle, Prau! Vai pra mano. cadeia, até tá maconheiro, né? O filho da puta, brau! Amarrando os moleques, amarrando, mão com Buda com Buda ah, assim de baixo, Foi tipo sinistro. A gente, a gente, essa, essa época, mano, a gente, foi, a gente ia pro Nordeste, pô, e era. É? Não, era uma época que não tinha internet para ficar falando aqui, ó. A, o bagulho pegava polícia invadindo camarim, de fuzil, Não, dentro do camarim. De fuzil, tá ligado? Bah, dando dura. E a gente, mas a gente chamou a gente, a, gente ia, a gente mó, mó, mó conchava, né, cara? A gente nunca rodou, tá ligado? sempre tinha essa, essa parada. Chegava na cidade e tal, com, com, com a galera de lá, a galera, ó, aqui é foda, tem um maluco tal, vai chegar, vai fazer... E, Mas aí em 97, quando a gente lançou, lançou os Canslado, aí tinha um, aí a parada começou a pegar aí, mano, aí foi foda, porque aí a gente começou a ver o Rapa, o Raimundos, Todo mundo explodindo assim, ganhando skunk, todo mundo explodindo, ganhando dinheiro. E a gente marcava 20 shows, fazia dois, tá ligado? Pô, caia muito show é, caia por conta disso, da polícia? Final de semana, tem quatro Caraca. shows no final de semana. Aí falava, ó, Santos caiu. Santos nunca, acho que nunca caiu não, mas é, hipoteticamente. Sim, né? sim, uhum. sim. Santos caiu, aí pô, maluco, não sei quem caiu também. O outro cara lá, o delegado, falou que não ser não entra na cidade deles e tal, não sei o que lá. Ah, caralho. Pô, mano. então era pra vocês terem feito mais grana nessa época aí? Era pra ter feito show pra caralho, né, mano? Só que a parada começou, essa perseguição começou essa parada até culminar na, na prisão. A prisão da gente, a gente foi. Sexta-feira a gente tava em BH, o show foi cancelado. A gente foi tocar numa num barzinho. Falou, todo mundo, vamos, to vamos tomar cerveja no barzinho ali com a camarada, tinha uma banda tocando a gente falou: Ah, mano, quer saber? Não dá ideia, esses caras banda aí. é? presta o instrumento aí pra gente aí. <laughs> ah, vai, vai. aí no barzinho, mano. <laughs> e eles emprestaram? Os caras, pô, claro, os caras do plantio, caralho. Caralho, e, mano, cara. Cara. Toma aí, toma aí. a gente subiu no palco, cantou, tava lá cantando, vem, chegou a polícia, mano. Até <laughs> é proibido assim. de cantar, mano, você não pode cantar, não, vamos pra delegacia todo mundo. Aí fui pra delegacia todo mundo, só que eu acho que já tava meio combinado da gente ser preso em Brasília, né, porque os caras queriam aprender a gente em Brasília. Não prende ninguém lá, né? tinha que prender alguém. Né? <risos> <risos> e aí chegou lá, a gente fez um show no. No, no clube, cara, esqueci assim o nome do clube, cara. Num clube lá e tipo show barrotado, Sete mil pessoas. Né? Essa época a gente levava a gente pra caralho já, tá ligado? Aí tava vivendo o seu Tava estourado também. já, porque aí já tinha MTV. Os clipes já estavam estouradão na MTV, tá ligado? Já tinha... A cena tava forte, tá ligado? Raimundos, Planet, a cena tava foda. Aí. A gente tomou de assalto as rádios, tá ligado? Porque aí já, já não era mais as bandas dos anos 80 que tocavam sozinhas aí. Sua já... vida tava mudando nessa época? Mudou pra caralho, mano. Mudou pra caralho. Como você lidou com isso? Cara, ficando doidão. <risos> <risos> da hora. É que, de, fiquei de dar, doidão mano. pra caralho, mano. Só faz... Ah, cara, porra, tá... Vinte e poucos anos vivendo a vida de Rockstar, né, mano? Começou a ter acesso a tudo que não tinha, né, Exatamente, meu irmão? Exatamente, mano. Porra, mano, olha só, cara, você não tem noção que o, que, o, que o dólar naquela época era um por um, tá? Ah, então vocês compraram muito bagulho também, tipo, muita é, gente, roupa, muito mute, muito. Muita... Tudo essas metas. Ia, ia pra Nova York, mano. Uma vez por mês, às vezes duas, tá ligado? Que? É, imagina, cara, dois mil reais. Imagina se hoje em dia fosse mil reais, dois mil reais a. Mil reais a, a passar. Você chega lá, com dez mil reais, você tem 10 mil dólares no bolso. E, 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 e tinha uma parada que era assim: eu não tinha conta em banco nessa época, mano. Eu ia no. no Colchão. Eu, não, ia, <laughs> eu ia no, no meu empresário, pegava o dinheiro, botava no bolso. Você andava com o saco, os pacos de dinheiro Ah, no isso bolso. deve ser da hora, hein, mano? Os pacos, com os pacos de dinheiro fala, fala, aí os caras falavam assim: estamos tocando aqui em São Paulo no sábado. Ué, vamos para Nova York amanhã, mano. Vamos embora. <laughs> liga para o maluco da. Liga para o maluco da, da. Da agência de turismo aí. Aí Gustavo, o maluco que fazia nossas passagens até hoje qual é rua duas passagens para Nova York aí tá bom depois eu te pago tá mandar passagem <laughs> vezes aí dia curtir para pa comprar aí é domingo para Nova York voltava quinta-feira essa época foi muito foda cara e aí cara foi foda porque daí começa comecei a começar a comprar equipamento também fazer home studio ninguém tinha home studio mas lá fora a gente ia para Nova York os caras falavam não tem um estúdio em casa como assim mano em casa em casa e lá como assim? O que você é, fez? Os caras falavam, não, só comprar esse computador aqui, o Mac. Eu falei, cara, Mac? Que porra é essa? O cara é... Tem Ai, esse computador dó. aqui agora que é... todo mundo nos Estados Unidos tem casa. Você tipo... fez seu setup lá de, do seu home studio? Trazia tudo igual. Eu sou mombeiro, né, mano? Monstro. <laughs> Monstro. Já é, já, já botava tudo na mochila, já vi, oh, já, mo... já começava a rezar pro. Qual que é o Mas dava o meu... dinheiro numa época, não foi? Dava também. Eu lembro, oh, minha avó comprou uma casa de moamba do Paraguai. Meu avô trampando de pedreiro e minha avó moambeira. Comprou uma casa no Paraguai? Não, né? ela comprou uma casa de, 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 de vendendo muamba do Paraguai, porra. Ah, Carro é de controle é. remoto, cigarro, uísque. É? Vou descer a amostra. é. é... É, vitamina, é, bronzeador. Coisa corretor. que não tinha de fácil acesso, é, assim, né? Relógio, relógio pra caramba. Despertador, mano. Ninguém não tinha despertador o aqui. Por que, hum. que você tava gastando mais dinheiro nessa época? você falou que viajava muito pra Nova York? Era tênis? Era roupa? Era, o quê? era tênis, mano. Já, já começou as viagens do tênis, tá ligado? Já começa a falar, caralho, cultura do sneaker. Tá começando aí nessa época, final, final dos anos 90. Qual que era o tênis a... da é, época? Isso que eu ia Cara, Air Force. Air Force era o tênis. O espuma de, de solão também, né, cara? Que aqui no Brasil era difícil de achar, principalmente com os fat lace, tá ligado? Com os, os cadastros com grandão. Os cadastros grandão, tá Mas o Air Force era muito caro, era muito distante pra galera? Não tinha aqui, né, mano? Não tinha. A gente ia pra lá, comprava 12, 20. <laughs> Mas voltava pra cá, tipo assim. Aí vou, voltava chique. Pra... Mano, era, era, era foda, porque a gente ia naqueles Outlet, tá ligado? Parada de brasileiro no, em Nova York, né? Ia no outlet e falava. Caralho, maluco, olha aqui. 50 dólares um casaco do Raiders. Eu tava com oito bolsas, tá ligado? <risos> foda. Oito <laughs> bolsas, trazia casaco por todos então, os amigos, vocês tá ligado? vieram aqui pro Brasil fazer show, tirar umas fotos, passa, tá Já tava as roupas já. Você tá com as roupas já. Você sente que isso diferenciou vocês também? os caras. Pra caralho. Como é que se veja? Pra Como é caralho. Que pra caralho. É, essa parada é, é, é da visual, hora. né, mano? Visual, né? Visual é importante pra caramba. Teve, teve uma época que eu tava muito doidão, tava nem pra roupa também, não. Aí tava tipo. Andava. Tava mais hippie. Aquele cabelão assim, tênis rasgado, tipo, foda-se. Ah, queria queria só balada, <laughs> sem planejamento, perseverança, sem nada. Sem nada. <laughs> Era oh, mas, só mas ele tava falando de, de Brasília. Como é que foi? Por que você achou que os caras já tava numas de prender vocês? Porque eles levaram ah, pra delegacia. Porque só. a gente já, já vendeu dois discos de platina, mano. O Plant Hemp tava, tipo, voando. Que tava vendendo mano. pra caralho tava, tipo, muito sucesso, os caras estavam incomodados, tá ligado? A gente na na... na, na falava uma porrada de parada, tá ligado? Era aquela coisa, né, cara? Os, os gambé não aguentava tá ligado? Fala, qual é esses moleques aí? Abusado, abusado eles, abusado. Né? Mas sobre mas... violência também? Cara, não. não. Que é, que isso eu ia falando. Ah, achei. cara, tinha eu falar. Quando a gente foi preso, tinha um playboy com a camisa da Bad Boy, assim, que ele queria me levar de qualquer jeito, tá ligado? Quando a, porque a gente foi preso assim, a gente tocou... E a gente saiu do show, os caras falaram, ó, oh, vocês estão presos pelo artigo é, 12 com 18. Que é 30. É, 12 com 18. De... Do... Que é 30. Tá bom de matemática. Boa, moleque. Vai a né? Faz por 25, né? Faz por 25, Faz né? 25 se quiser. <laughs> Pô, essa foi boa, foi massa. Foi <laughs> bom, o lance é que, cara, a gente, a gente foi... Tocou, né, cara? A gente saiu, os caras falaram, filmamos show, tomo com o flagrante, aí o flagrante é, é o vídeo do show, tipo, vocês falando que as pessoas têm que fumar maconha, para gente... A gente falou, cara, nunca foi que as pessoas têm que fumar maconha, eu falei que tem que legalizar, tá ligado? Aí o cara, não, porque vocês fumaram, a gente fumou no palco também. A gente falou, pô, mas é meu uso próprio e tal, não sei o que lá. Aí o cara, acho que não, não, vocês estão presos e tal, não sei o que lá. E aí já entraram com câmera do Fantástico. Ah, cara. mentira, é. já tava tudo no esquema. Tudo no... Quando a gente chegou em Brasília, o um, um maluco virou. Um jornalista do, do Correio Brasileiro se virou e falou assim, pô, posso passar o um dia com vocês? Falei, os caras vão prender a gente, né? Aí o cara, pô, não sei de nada. Falei, porra, fala aí, mano. Falei, é, cara, acho que vai acontecer alguma coisa. A gente falou, mano, o que, é que a gente vai fazer? Temos que pagar pra ver, né, mano? Porque a gente não tava fazendo show. A gente, a gente tava e falou, mano, os caras têm que prender a gente logo, tá ligado? Que aí a gente vai pra, pra, pra as cabeças discutir sobre a gente pode ou não pode. Foda-se tá nessa situação que a gente tá aqui. Há quase um ano que não pode tocar, tá então ligado? Então vocês iam Nossa. pra frente do fogo mesmo para falar assim, mano, se for para queimar... Que Exatamente, não é, vambora, mano, vamos discutir. Por que, que a gente não pode tocar na, na cidade? Vamos discutir isso aí, então. E aí a gente foi para cima... E aí quando a, quando a gente saiu, mano, tava falando de violência, Sim. quando a gente saiu tinha esse playboy que tava louco para me pegar, né, cara? Pô, tinha aquele cabelão, tá ligado? Deve incomodar muito o playboy, né, cara? Racista, aí, né? É, racistão, <laughs> né, cara? Aí o cara virou... Queria me pegar, queria me pegar de qualquer jeito... E aí, eu falei, porra, tá cheio de bagulho no bolso. Falei, pô, deixa eu mijar ali. O cara, vou lá contigo. Eu falei, qual é, meu irmão? Tu vai ficar, me vai mijar? <laughs> aí o cara tá, vai lá. Aí eu, caralho, joguei a parada toda fora. <laughs> joguei a parada toda fora. e pá, fingi que tava mijando lá, voltei. Aí o cara tá, não sei o que lá. Eu falei pro cara, ó, oh, mano, pra sair daqui comigo só se for algemado. Me algema, que eu não vou sair na boa contigo, não. Aí o cara foi, me algema. Quero ser visto que eu tô é, preso. É, é, que eu tô sendo preso, sabe? Porque tinha. Cara, é ligeiro, você falou. O, o... A plateia ficou sabendo, já ficou no backstage. Ali. A galera já, a galera foi Mas Então foi um grande burburinho a prisão do Planet Rap. Mano, a gente foi, a gente foi, a gente não antes esse playboy queria me levar. Aí veio o delegado falar, isso aqui eu levo, porque o delegado queria aparecer comigo do lado no jornal. Mano. Aí eu tipo falei, tá vendo aí o playboy vai levar, vai aprender prender o hold. <laughs> da puta! <laughs> Nem vai aparecer ser, na foto, cara! Perdeu deu hold, seu otário! E aí, depois o cara me deu uma porrada no. Eu tava algemado assim atrás, o cara me deu uma pesada no pé, tá ligado? Dentro da, dentro da, da prisão, que eu falei umas merda pra ele, e aí, caí pra trás, assim. E. Mas, cara, a prisão, mano, a prisão foi. A gente foi preso no, no domingo de manhã, que o show era sábado, tá ligado? Aí, a gente ficamos lá na delegacia até amanhecendo. Aí, porra. Amanheceu, a gente tava cansadão, mano. E, não encontrou e, os caras se... na, tia, na tia, delegacia já Tinha tido aí. rebelião na, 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 na era CPS, Centro de Polícia Especializada. 300, não sei quantos presos, tinha tido re, rebelião. Os caras não queria botar a gente com os outros presos, tá ligado? Tiraram os presos de uma cela já, arrumaram uma confusão pra gente, né? Hum, Tiraram nossa. os presos da cela, botaram a gente lá. E a cela era pequenininha, tinha, tinha uma, uma água correndo no canto, assim, um cimento. A gente falou, mano, aí ficamos lá, pô, esperando alguém tirar a gente, né? Ninguém, enfim. Aí durma mesmo. Aí acordamos já domingo, já umas quatro dormi... da tinha, tarde. Não é, tinha coisa pra dormir não vocês... Tinha porra nenhuma, no cimento assim, no chão mesmo. Tá? Nossa. Aí já acordamos às quatro da tarde, mano. Aí. Nada, nada, nada. E pô, já começa a falar com os outros presos. Qual é? Não sei o que lá. E porra, não, só mesmo que vocês foram presos. Qual é? Tinha um porra... Cara, prisão, né, cara? Porra de moleque envolvido com venda de, de droga e tá? tal. Os moleque f... fã da gente, falando, porra, que é foda, pá, não sei o que lá. Aí. Da 8 horas da noite começa o Fantástico, e a banda Planetinha foi presa, aí os caras, ah oh, vocês, é! aumenta a televisão, aumenta a televisão, aí os caras aumentaram a televisão, caralho, é blando, não sei o que lá, pô, falou que a gente vai sair, os caras falaram nada não, aí, caralho, mano, é. aí, porra, passamos lá, e depois que, que passou o Fantástico, chegou lá, eu... não, aí primeiro chegou o maluco falando assim, teu advogado tá aí, eu falei, meu empresário tá aí? Tá não. Então eu falei, não, mano, então eu vou falar com esse advogado não. Daqui a pouco o cara falou, ah, tem outro advogado aí que falando que é teu advogado. Eu falei, não vou falar não, mano, advogado Man, de porra de cadeia, tá ligado? Caralho, você é ligeiro. É o eu advogado falei, querendo pegar a causa pra ele? Tipo eu falei, assim? não, não vou falar com o advogado nenhum não, não. Eu tô esperando um empresário. O cara nada já apareceu. Eu falei, mano, cadê esse filho da puta? O cara ele abandonou a gente aqui, mano. Cadê? Caralho, né? ele apareceu depois do Fantástico, apareceu ele e o Gabeira, que era senador. E o advogado, tá ligado? Foi arrumar o melhor advogado. Chegou fortão. Arrumou na, na Borbulhões. Era advogado do PC Faria, mano. Caraca. Primeira coisa que o cara falou: Isso aqui é na Borbulhões. Pô, advogado foda, advogado do PC Faria Isso aqui é lá. Eu virei e falei, mano, como é que a gente vai pagar esse cara? <laughs> não foi nem mentira, aqui, mano. Como é que paga? Vai pagar esse cara, mano. Ele falou, não, não, depois a gente resolve. Ele falou, o, cara nem, o cara nunca cobrou da gente, mano. Caralho, que... que. poesia, cara. O cara falou, não, vou tirar vocês aí, tá? Isso é absurdo tal. A vocês saíram eu, no domingo? Não! A gente ficou lá uma semana, mano. Que? Nossa, nossa, ficamos mano. lá. Aí porque ele falou, ó. vou fazer a parada, pedir, pedir um, um Abescorpus, um não. Sei lá. Como é que chama essa porra? É, a é, a é. é, Aí fala, falou: pediu um Bezcor pra soltar vocês e vocês responderem. E aí negou, mano. O primeiro. Aí ele falou: não, vou ter que preparar melhor. Que se negar o segundo, vocês vão ficar aí até o julgamento. Caralho! Tá maluco, tá? Se vocês negou dois, era o terceiro, sei lá. Meu Deus, Nossa, deve dar uma apreensão né E aí, cara, e aí todo dia jornal. Aí, aí fizeram já uma manifestação em frente ao Pacaembu aqui, com a porrada de artista, carro de som. A MTV era muito parceira da gente, tá ligado? E aí todo dia no jornal. A MTV eu... organizou isso? Eu, não, acho que não foi a MTV, não, mas a MTV passava direto. E aí chegou no, no outro sábado. Meu Deus, não, pera aí, mas como que foi esses dias? Do, mano, aí cê... todo dia aparecia político lá, mano, uns querendo parabenizar a polícia por ter prendido a gente, outros querendo falar com a gente, aí, porra, era uma situação, mano, sair da prisão, porque tu saia da cela, tu andava, tu falava com as pessoas, depois tu voltava, pô, tinha que passar por aquele pará de, de revista, tá ligado? Porra, mano, tu ficar pelado na frente do maluco, tipo, abrir a bunda, tá ligado? Porra, <laughs> tá Nossa. maluco, mano, não... Falei, não, não conheço esse cara, não, não quero falar com ninguém, não, mano. Mas é o cara que vai te tirar, mano. Fala que eu não quero nem mais sair, não, mano. Mano, mano, cara, mano. Vamos lá, vamos começar pro card, mano. Vamos começar pro Não, não, deixa quieto. Aí, cara, não, no meio da semana. Não, foi uma perrengue, é. mano. A semana foi agitadíssima, tá ligado? E aí, o. o, o... Porra, tamo na cadeia, mano. Os malucos tudo do nosso lado, mas já tinha os outros malucos que a gente já foi. Sabe? Já foi arrumando treta. Ah, <laughs> mentira, e uma cena. Dois, três dias, mano. Já mano, ele falou, ele eu tô aqui preso também, mano. Tá maluco, tá falando o quê? Pá, não sei o que lá, aquelas paradas. E aí, porra, aqueles aquelas procedentes de, de prisão, tá ligado? Sim, sim, imagina. Tá não lá tinha buscar. banheiro, o negócio era dentro não, da sala, o banheiro. O, o banheiro, era, banheiro era dentro da cela. A gente tava num um corredor, senhor Raimundo, o cor, um coroa que tava lá preso, sei lá, 30 anos, que ficava no corredor, que fazia a remissão, tá ligado? Quase é, senhor Raimundo, pô, pega um biscoito lá para mim, não sei quando sei quem que vendia, tá ligado? Aí, porra, parará. Aí seu Raimundo ia lá, pô, fala com um cara lá que, pô, queria ligar para um advogado e pá. Tinha uns malucos de Madrugai ficar gritando. Que? Cala a boca, filha da. Porra, cala a boca desse filha da. Não é, não é mole, não, mano. Que terrível. Não é mole, é não. É não. Um Nossa. dia, dois, três, quatro, mano. Aí no quarto dia. E todo dia parecia política. A gente ia lá falar com os caras, né, cara? E eu já bolado com o um delegado que foi afastado. Esse delegado e o juiz que prenderam a gente foram afastados depois de anos por envolvimento com tráfico de drogas. Olha tá que legal. Olha, que legal, hein? Que loucura, né? Foda, né? Coincidência. É, coincidência Poxa. danada, né? E aí, cara, esse, esse maluco já tava mó treta com esse maluco, esqueci, então, era, não sei se era Caio, não sei o que lá. Lembro que o cara queria apertar minha mão, eu falei, mano, não vou ficar apertando tua mão não, porra. Tá maluco? <laughs> tu me prendeu, vou ficar apertando tua mão? Aí, pô, ia lá falar político, político do PT, político do não sei o que lá, os outros políticos lá. E, mas, cara, isso pelo menos isso dava, uma, dava uma, uma esperança pra gente que a gente tava ali, tá ligado? ia sair né cara se a ia ter galera holofote quando saísse sim, né tá... não e tinha, tinha um lofote ali pior a gente tá esquecido lá dentro né sim. Mano? sim, sim. <laughs> tá todo mundo falando. a gente fala tá todo mundo falando dessa porra né? que tá gritando lá o zé Gon, que hoje é do Killers, ele era dj do, do Plant, nessa época ele entrou com com, com naquela época era era um bipzinho tá ligado que tu mandar tu ligar era era assim tu ligava para uma central falava assim ó é? fala pro Igão pro mítico lá que eu vou estar tá no sei aonde tá hora. Era um recado. Aí o cara mandava esse recado no. Aí, apitava, tum, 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 tum. aí tu olhava e falava, Marcelo vai estar tá, tá hora lá, vou lá encontrar com ele. E ele conseguiu entrar com essa parada, mano. Ele botou as paradas assim. Era a comunicação de você. O João Gordo ficava mandando mensagem. Coé, os caras tô te comendo aí, né? <risos> <risos> Tomando... Tomando... não dava nem pra responder. Cara. Tomando... <risos> Tomando, <risos> tudo, filho eu não fudido, filha <laughs> da puta. <laughs> O cara Já... de vez da... em irmão, vai passar. <laughs> mesmo... Não, te comer. Só mandava mensagem zoando. Filha da puta, e cara. Mas quando saiu, D2, saiu tipo Não, não, se aí, não então, falar. aí antes, mano, a gente chegou uns caras assim na sala, falou: aí, pega tuas coisas e vambora. Porque aí, o neguinho foi levando. É... Cada vez que chegava com uma parada, ele falava: mano, não quero colchonete não, mano, Eu quero sair daqui, tá ligado? <laughs> Eu não quero não, conforto. Não, toma colchonete, toma esse cobertor, isso, tô dormindo no chão. Porra, caraca. E aí os caras pega as paradas de vocês que vocês vão sair. Aí botaram a gente dentro do carro, só que na frente da CPF ficava uma muvuca, tá ligado? Mais de 200 pessoas com um salt-punch tipo, rapper. Caralho! E aí, e aí, cara, quando a gente passou, o camburão era todo fechado. Né? Quando a gente passou, mano, eu fui olhar pela janela, aquele cabelo foi saindo assim. Uma galera viu, começou a ligar, ligaram pro Gabeira, ligaram pro Rio de Janeiro, pro nosso escritório, ligaram para não sei o que lá. E a gente caras tava, estavam levando a gente pra penitenciária, tá ligado? Que é a Papuda lá, não. Papuda é. É Papuda em Brasília, sei lá. É, é pra né? Vai é. pro E aí, é pra lá que o Bolsonaro vai, galera. <laughs> aí, aí o. A gente tava indo pra lá, mano. E aí no meio do caminho o rádio. A volta. É isso que. A gente pergunta para os caras, vocês estão levando a gente pra onde. Meu irmão, cala a boca, entra aí. E a gente não sabia nem pra onde que a gente tava indo. Poder, mano. Credo, e aí, mano. dá a volta de cara falar, fala, ah, vocês são muito sortudos mesmo. Aí quando a gente voltou, a gente já voltou pra outro lugar. Uma delegacia. Outra delegacia. Outra delegacia, tá ligado? Que só tinha quatro celas. Isso já era, uma, já era na quinta-feira, já. Aí a gente chegou lá, acho que ela fala, a gente chegou lá, os caras falaram assim... Não, mano, aqui vocês estão no Hotel Cinco Estrelas. Aqui é, é a delegacia, mas tinha cama pra todo mundo, tá ligado? Aquelas camas de... Carbeliche. de cimento, assim, tá ligado? E aí... A gente entrou na cela, ficou todo mundo numa cela também. Aí, pô, lá tinha banho de sol, que na outra, cara, a gente não tomava... Não tinha banho de sol, a gente tava uma semana dentro do... Do quadrado... Do quadradinho, mano. Não tinha banho só porque os caras falavam, não, você não pode tomar banho de só não porque os outros presos vão acabar dando merda, que vão pegar vocês de refém. Caralho. E aí, o bagulho tava, tava sincero lá, tá ligado? <laughs> aí, cara, a gente foi pra esse lugar e aí chega no sábado, antes, cara, tem uma história engraçada pra caralho, que tinha uma tiazinha, mano. gente de uns 60, 70 anos, mano. Aí ela saiu, Ô, pô, eu vi vocês são os músicos lá, né, eu, tia, porra, que maneiro, tá? ela deu, deu um bolinho pra gente assim, né. Ela saiu, mano. A gente ficou olhando e falou assim: caralho, né, mano? Tiazinha na cadeia. <laughs> aí qual é, meu irmão? Os caras tinham uma cela na frente assim, que ficar tocando o deck. Os caras, qual é, meu irmão? Que essa tiazinha aí, pô, foi presa, matou o marido. E aí ninguém comendo os docinhos que ela deu, tá ligado? Aí matou o marido como? Envenenado. <risos> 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 Ela voltou cheia de comidinha que ela, ela saía, Ela tava naquele regime Seria aberto Ela saía pra trabalhar Num boteco assim Fazendo coxinha Tá lá Tô seus as você Pô, valeu tia Obrigado, tá? Morri de medo Porra, eu, eu vou comer Porra nenhuma dessa Mulher Mano, não, mas tava... Mas que que, que... E Ela olhando o frasco Tipo, caralho O que no... aconteceu de errado? No... E aí no <laughs> sábado, mano No sábado a gente Sábado, domingo assim Acho que era sábado Foi oito dias Nossa. Não, foi na segunda, mano Passou o final de semana, aí segunda-feira de manhã, Caetano Veloso, Marisa Monte, Gilberto Gil, os caras estavam todos já prontos pra ir pra Brasília, pra fazer uma pressão lá pra soltar a gente, tá ligado? Mano... A gente ouviu isso na TV, tá ligado? Caetano Veloso falando, tipo, um Marisa Monte falando... Como né? que foi pra vocês ver A gente isso? falou, porra, mano, Não, tudo, cada parada, mano, que se passava na TV, os malucos levantavam, aí vocês aí... Ó. Aí levantavam a, a TV, a gente falava, ah, caralho, mano, pelo menos... Porque, mano, uma hora dentro... Dentro da, da cadeia, era, parecia que era um dia, tá ligado? Nossa. E aí, o dia não passava, o dia não passava, falava, caralho, não tem notícia nenhuma de nada, mano. Será que a gente vai sair daqui agora? Será que, que porra que vai acontecer com a gente? Tô, ouvia todo mundo chegando, perto, será que agora que ele vai sair É, toda Nossa. hora, toda Nossa, hora. Não, e tinha mano. os psicopatas, assim, os policiais que ficavam parados na cela, assim, olhando pra gente dormindo, tá? aí tu tava tá dormindo, tu acorda e fala, qual é, meu irmão? Tá me olhando aí o quê? Tu, porra, não, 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 não. Sabe? Deixa eu dormir. Vai sair cara. daí nunca mais. Os caras falavam assim. Nossa, <laughs> eu, mano, que terror! Mano, mano se, se eu não sair daqui nunca mais, eu vou matar um. E o primeiro vai ser você, tá ligado? Era, era, não, o clima não, era, não se você era, era. Eu vou ficar pra sempre num lugar, eu vou fazer alguma coisa. Mano, mano eu vou matar um de vocês aí. Certeza. Aí, mas aí, cara, na segunda-feira, quando a gente tava pronto pra. Foi engraçado que a gente tava tudo saboado, tomando banho assim, falando: caralho, mano, porra, Marisa Monte, né? Caetano Veloso, a gente tá sentindo importante, falou: porra, porra. O neguinho tá do nosso lado, né, mano? Não era hora que a gente tinha brigado com todo mundo também, tá ligado? E aí falou: porra, pelo menos neguinho não abandonou, a gente aqui preso. Aí chegou o advogado e falou assim: ó, oh, vocês vão sair daqui a uma hora. A gente, sério? Ele é? Você prepara as coisas aí, prepara com o cara dessa merda aí, foda-se. Cara, aí é... eu <laughs> vou fazer com esse colchonete, mano, <laughs> da cadeira. Pega suas coisinhas aí dessa temporada. Mas aí, que que vocês que você que que mais aprendeu ali nesse, nessa, nessa uma semana, irmão, porque eu imagino Odiar que O que vocês cê... <laughs> é viveram ali foi um, deve ter sido, é. mas deve ter ter sido... ah, cara. Eu saí de lá meio, meio malucão assim, tá ligado. A gente ficou. Saiu pior? É, né, cara. A gente ficou meio. Todo mundo ficou meio chocado, assim, tá ligado? Porque. Não foi uma parada legal, tá ligado? Pô, a gente saiu de lá e uma camarada meu falou: pô, vamos fazer um, vamos fazer um churrasco lá. Fica no hotel não, porque eu vou, era só à noite, tá ligado? A gente foi pra casa dele, deu uma cabeçada no fundo da piscina, mano. Puta <laughs> merda. Fui mergulhar, tipo: Êê! Brum, Saí, blau! <laughs> Cheguei no, no Rio de Janeiro com o maior Galão. Galão, assim. Quando abriu a. a... A porta do aeroporto, mó galera, mano. Jornal, todo mundo assim, a gente aí a gente jogando flores na gente galera caralho. e a gente caralho caralho, caralho. Aí os caras viram o galo põe violência policial né <laughs> não, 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 não não sem comentários não quero comentar não. melhor do que falar que deu cabeçada na <laughs> não, não não foi foi panguei mesmo mas vocês conseguiram dar um papo na mídia de tipo assim vocês conseguiram ter um espaço para falar depois da da prisão ca... cara então o que aconteceu foi que depois dessa parada a gravadora falou Ótimo negócio. Vamos fazer um <laughs> disco de resposta pra. Vai vender pra caralho, tá ligado? Se quiser falar, ótimo negócio, vamos ser presos de novo. De vez em quando a gente fala isso, a banda. A <laughs> banda, cara, tá caiu. Tudo no... muito calmo. Caiu nossos números e vamos amarrar um quilo de maconha no formigão jogar ele na delegacia. Os caras vão ser presos, a gente fica lá e fala, porra, é justiça! Foi <laughs> <laughs> o número aumentar, né? Mas aí, programa de TV te chamar, ah, chamaram? Ah, chamaram, mano, mas aí eu não quis ir, tá ligado? Aí os caras falaram vamos fazer um disco a gente, a gente meio que naquela pressão toda falaram vamos embora a gente foi para estúdio não saiu nada tá ligado porque eu já tinha eu já tinha planejado minha carreira solo porque já tinha encontrado essa parada no segundo disco do Plante já tinha encontrado essa parada de rap com samba tá ligado e aí falei ah mano vou vou fazer minha parada a gente, a gente tentou tá ligado ficou um mês assim em estúdio tal vamos fazer vamos fazer vamos fazer depois a gente, a gente se reuniu assim e falou mano a gente vai fazer o que todo mundo tá querendo, a gente parece um robô na mão de todo mundo, tá maluco? Não, vamos acabar a banda, mano. Vamos acabar a banda. Ela falou, não, não vamos acabar a banda não, mano, mas vamos dar um tempo, vamos seguir nossos planos, Porque de 93 até 97, pô, a gente trabalhou pra caralho, a gente não teve férias, não sei que lá. Chegou uma hora que aquela festa toda... Cansou, gente... né? Cansou, né, mano? A gente falou, cara, é pá, legal pra caralho, maneiro pra caralho, mas a gente falou, cara, vamos fazer outras paradas. A gente... a gente já tinha crescido como músico pra caramba, tá ligado? A gente já tinha pensado, cara... Porra, é, eu quero fazer isso. O Rafael tinha o selo dele. O Bernardo queria fazer a carreira dele solo também. Eu, eu já tinha o meu home studio, tá ligado? Falei, pô, vou fazer um. Vou fazer uma parada. está aprimorando essa parada de, do rap com samba, de ampliar as paradas de, de disco de samba e tal. Aí, cara, a gente ficou um mês nessa e falou: Ah, cara, quer saber? Vamos para outro lado. Vamos, vamos voltar para nossos planos e tal. Eu lembro que o, o, os caras fizeram um programa do Sérgio Globo, que eu falei, eu não vou. Acho que caras falaram, não. Vamos lá, já tá marcado. Eu falei, não vou, não, mano. Aí os caras foram sem eu. Foi uma apresentação do Planet Ramp no. no... Você falou, não vou, e Eu não sei se é, acho que é Luciano Huck, se não me engano, ou o Serginho Gross, não sei lá, um dos dois. E eu não fui, tá ligado? Aí os caras falaram de helicóptero buscar em casa, mano. No Rio de Janeiro, falou, o helicóptero tá aí na, na lagoa ali, ó. Vamos embora, só tu pegar e vai de helicóptero. Pra São Paulo. Eu falei, não vou, não, mano. Tá maluco, não. Não, não, quero pensar na vida tá? e tal. Fiquei doidão pra caralho também, né, cara? Tu neurose fica... pra caralho. É, neurose, mano. Pô, bateu o maior. Uma vez a gente, a gente ficou mais famoso aí né? Porque saiu de lá, mano. Ver, né? Porra, aí eu já cortei o cabelo, tá ligado? Já falei, ah, vou dar com esse cabelo mais não, que tá todo mundo me olhando na rua, tá ligado? Aí já cortei o cabelo. Aí eu lembro que eu tava duas semanas em casa lá, mexendo os cornos dentro de casa sozinho. Aí os caras passaram na casa, qual é? Pô, vai ter um show aqui do lado da tua casa aqui, vamos lá ver, vamos embora. Fomos lá, arrumamos uma confusão com os malucos olhando pra gente. E falou, é, qual, é, qual é? Qual é? Qual é o caralho? Acho que cara, a porra, gente só queria pedir uma foto, mano. Mano, homem é assim, né? Não. Que foi hora, ah, não, é, não. É. não, não, porque eu tô, tô falando que tu que começou, meu irmão. Eu <laughs> só queria pedir uma foto com vocês, mano. Aí falou, ih, caralho, é então eu tirei agora. Ontem Mas... eu tava comendo lanche, aí o cara ficou olhando pra mim. Eu falei pro meu irmão: eu não sei se ele tá olhando pra mim brigar <laughs> com cara. Quer falar. Eu falei: o que você quer, mano? Te... Ah, eu sou teu fã, é, teu é, fã. Isso... fã. Ah, porra. Aí, porra, fala. <laughs> Mas aí, cara, aí, aí a gente foi cada um pra um lado. A gente só voltou três anos depois, né, cara? Mas já você já, tipo, mas você fez as suas paradias solo. Ah, eu lancei meu disco solo no ano seguinte, tá, né? 98. Eu não sei se foi esse, mas eu lembro de, tipo assim, de eu ser muito moleque, assim, na, eu ia muito na casa do Gui do meu primo. E aí eu sempre ouvi uns sons diferentes com ele, porque ele tinha uma condiçãozinha melhor. E ele tinha Play 2, tá ligado? Então eu ia muito nele, tá ligado? Era, o... era, da... era divertido, eu... era foda. E aí eu lembro que ele me mostrou muito a música sua com o seu filho, com o Sain. Ah, era... Esse já era 2003, né? Isso, nós já era. Nós já tinha mais veinho, assim. Mas, aí eu... mas eu não sei se ele foi em 2003 mesmo que ele mostrou, mas eu lembro de ter mostrado. E aí eu curti muito aquele rap. Eu acho que foi um dos, um dos primeiros rap assim, que eu ouvi. E eu gostei. Você sabe que você atingiu uma molecada com isso, né? Sim, tô, Porque eu tô. era moleque, mano. Eu acho que eu tinha 10 anos. Sim, total. Porque, cara, era. era primeira Nossa, parada, a, é a parada legal. com o Saín, tá? a parada com o Stefan de, de fazer a parada com ele. Aquele disco lá, mano, foi tipo um. Porra, lançou um disco em 65 países. Aquele disco estourou. Aquele disco foi tipo um. Foi... Eu ganhei prêmio de melhor cantor do ano, melhor não sei o que lá. Nunca tinha ganho prêmio nenhum com o Plant Rap até ali. É um disco muito Brasil, mano? Muito. Foi a época que o Eminem apareceu, o Jay-Z apareceu, tá ligado? Então. Foi uma parada meio que o rap estourou no mundo, tá ligado? O Racionais lançou, acho que o Sobrevivendo o Inferno nesse ano também. Não tá ligado? Direito, né? é Não, Qual que é o, o depois do. Nada em, como o do... dia. Na, é. é 2001, acho, 2002. Acho que é 2003. É, né? 2002, 2003. Mas então, essa época aí, o rap tava tipo. Uuuh, cresceu no, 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 no mundo inteiro e no Brasil também, tá ligado? Daí era Racionais. Eu era não sei se era oficial, mas a gente jogava no Playstation. E aí tinha música, qual é? T tinha? Uhum, era oficial. ah isso era, era muito forte. Qual que era o jogo? Era o, era o, FIFA, era o, FIFA, era o FIFA, né? É. Tenho... Qual, qual, qual é essa teve música? Teve três músicas. Qual é? é... Tinha um... Você diz que a música e teve uma outra já também, depois. É, como que foi feita qual é, mano? Qual, qual, qual Cara, é? tinha um maluco lá no Rio. Qual é de qual <laughs> é? Qual é de qual é? por essa música aí Tinha um maluco Jesus lá amar. no Rio que. que era. que fazia uns filmes, tá? Maluco lá do Grajaú. Lá da, da área onde eu cresci lá. É os malucos faziam uns filmes, assim, com essa começa da, da, das câmeras. Essas câmeras digital, né? Os caras faziam uns filmes e fazia uns efeitos, mano. Tipo de Matrix, tá ligado? Então era, era, era meio comédia e bem mais bem feito pra caralho pra época, tá ligado? Uhum. Os caras, tipo. Era, era meio um cidade de Deus com os trapalhões, tá ligado? Era parada, era para pra caralho. A história desse maluco era um maluco que trabalhava numa... Numa locadora de, de DVD. E aí os malucos entravam lá, esculachavam ele, roubava os DVDs, o patrão dele podava esporro nele, ele, pô, ele, ele não, não sabia fazer nada, era magrinho. Aí ele sai, vai pra dentro da floresta da Tijuca, encontra um Shaolin lá que ensina Kung Fu pra ele. Aí ele volta <laughs> e espanca os caras, tá ligado? Só que os malucos que entram pra roubar ele, os caras falam, é qual é? Ih, Tu me conhece? Tu não me conhece, rapaz, porra? Tira a mão de mim. Pa... E eu vi esse filme, mano. Eu ficava falando essa porra o dia todo, tá ligado? Qual é? Qual é, Koenig? É, é, Aquela coisa de carioca, né, cara? Mexe com todo mundo na rua, tá ligado? Qual é, Negui? <laughs> e aí, cara, os caras não aguentavam mais, mano. Os caras não aguentavam mais eu falando isso, tá ligado? Aí eu falei, ah, mano, vou fazer um som disso, tá ligado? E aí, cara, pô, Nossa foi foda. Fal... É, é, esse disco, cara, esse disco talvez tenha sido o meu disco de mais sucesso, né, mano? Porque. Essa, aí, aí me tirou do underground, mesmo o Plant Ramp, mesmo sendo Plant Ramp, fazer um sucesso tal, era uma galera só jovem, tá ligado? Esse daí foi de criança Pô. a mais velha. A foi mãe. o disco do ano, foi o disco do ano. Esse 2003 foi o disco da procura da batida perfeita, tá nossa, não, foi... e essa frase aí também é. a frase do disco é uma parada falada até hoje, né? tipo Sim. Porra, todo mundo se. O, o processo desse, desse disco demorou quanto tempo? Como foi trabalhoso? Você se sentia muito inspirado, cara. Nessa então, época? 98 eu, eu queria fazer o disco solo e aí eu comecei a falar, cara, vou fazer um disco só de sampler de música brasileira, né? E porra, vai ser foda, tal, não sei o que lá. Bom, eu vim disso daí, cara. Fiz, o, o Nuts foi um cara muito importante nisso, o Zé Gon... A gente fez o disco em 98. Só que meu pai morreu logo depois, eu não tive muita força para trabalhar o disco e tal. Aquelas coisas de momento também. Tá? O disco foi feito talvez antes do momento do rap acontecer Sim. tal. O rap ainda tava. No, no Brasil, ainda. O, o nicho de rap mesmo, ainda tava. A gente com o Plante de repente a gente tocava um lugar de rock, a gente tocava no lugar de rap, tocava no lugar de... E aí, cara, voltamos com o Plante. E aí eu tinha uma ideia de fazer o meu segundo solo, cara. E aí eu fui. O Plant foi concorrer ao Grammy em. Na época o Grammy era. Latino era junto com o Grammy. É... O Grammy Mundial, mesmo, né? né? É. E aí a gente foi concorrer ao Grammy com, com o Invasão Sagaz uma e Fumaça, a é, de música urbana. Era a gente, uma banda do México e não sei o que lá. E aí a gente foi pra lá, cara, e aconteceu aquele 9-11, lá, o, o. Das Torres Gêmeas e tal. <laughs> e aí não teve o Grammy, tá ligado? E aí a gente ficou lá e aí o, o presidente da, da Sony tava lá, gente boa pra caramba, cara. Foi um, foi um cara que me ajudou muito, que, que entendeu a minhas loucura tal. E aí ele falou, cara, a gente tem que sair daqui desse país, mano, que o bicho tá pegando tal. Vamos pegar um carro, vamos pro, pro México. Aí eu fui com ele pro México, a gente foi. E aí tinha oportunidade de ficar falando com ele, cara, porra, essa parada é a parada que vai dar certo, mano. Tá ligado? Essa parada, eu quero fazer um rap brasileiro, pau não sei o que lá. Ele falou, por que tu não fez ainda? Eu falei, porra, tô falando isso com os caras da gravadora já há dois anos, mano. Aí o cara falou, tá bom, quanto tu precisa? Tanto. O cara me deu o dinheiro, eu comprei uma casa. Que <laughs> isso? Eu fui lá, comprei uma casa. E aí falei, vou fazer o disco. Fiquei um ano, mano. Tipo, pesquisando. Mas esse cara era muito. Fiquei forte, um ano né? pesquisando, os caras falaram, cadê a porra do disco? Eu falei, peraí, mano, tá ficando pronto, tá bom pra caralho, não tinha nenhuma música ainda. Tá ficando, Mas tá Você tava mostró... estudando, realmente? Eu tava estudando. Eu tinha botado na minha cabeça que eu precisava de um. A minha, a, a, a minha geração ali, cara, a gente tinha... Os discos eram, eram muito temáticos, tá ligado? Todo mundo na sala disco temático. É, esse disco fala disso, esse disco fala daquilo, esse disco é sobre isso. Tinha um universo... Até hoje eu faço isso, o Iburu, agora meu disco novo, eu fiz isso. Tem um universo que tu, que tu, que tu faz em volta do disco, tá ligado? E. E aí eu tava procurando esse universo aí, né, cara? é um dia eu tava lá, viu, Africa Bombata, Looking for the Perfect Beat. Eu falei, caraca, a procura da batida perfeita, maneiraço. Eu, caralho, mano, é isso. E, eu, e a gente já tinha essa, essa... Tava começando essa parada de ter home studio, de ter a MPC em casa, tá ligado? De se ampliar Você já tava tendo essas paradas? Já, já tinha MPC em casa. Na verdade, eu comprei um MPC pra fazer o Eu a Onda, em 98. E aí, cara, o Nuts, o Nuts era fera nisso pra caramba. O Zé também. Os caras já mexiam, a gente fazia beat. Aí eu comecei a fazer uns beats. Tinha um camarada meu, Davi, marroquino, que era engenheiro de som, que morava em Barcelona, que era, viveu no Rio de Janeiro, mas já tava morando fora e tal. E aí eu, eu comecei a fazer os beats da procura, liguei pra ele falei, mano, ele já, ele já tinha trabalhado comigo no, no Tira-Ronda, no disco do Plante, como engenheiro. Tá e eu falei, mano. Achei a parada do disco. Vem pro Brasil. Ele já veio pro Brasil. A gente se inte... Eu tinha uma casa que tinha três andares. O último andar era só um estúdiozão, Nossa, assim. foda. Aí eu falei, vamos ficar. A gente ficava lá, mano. Internado. Arnaud. 18 horas por dia, tá? Eu dormia no estúdio. Ia tomar um café, voltava. E aí ficamos lá, sei lá, mano. Uns dois meses fazendo disco. Depois fomos pra, pra Los Angeles mixar. Fez e, uma diferença é ir pra Los Angeles mixar esse disco? Cara, a gente tirando tirando, tirando o usuário do Planet... Os outros discos, todos eles eu mixei lá, cara. Que aí conheci o Mario Caldato, que era produtor do Beast Boys. O cara já, f... o cara já tinha ganho Grammy com aquele tá do, do Tony Locke. O cara já tinha ganho alguns Grammys de, de rap. Cara... Eu falei, pô, mano, eu vou. Hoje é meu compadre, o padre, padrinho da filha dele é padrinho da minha filha, meu irmãozão. Claro. Mas essa época foi tipo, cara, a ideia de. A ideia de. de que... Eu lembro que eu voltei de... Naquela época. Queimava um CD e eu vendo no Disque né? Eu botava no carro para ver como é que o som tava suando depois de mixar, né? Eu lembro que eu vim ouvindo o CD no, no Disque Man. Assim, eu falei mano, putz, esse disco tá muito foda, mas vai ser difícil tocar, né, mano? Porque as rádios de. era pop rock, as rádios ou pagode, tá ligado? Falou, pô, as rádios pagode não vai tocar essa porra, não, cara, porque é muito loucão pra pagode. E a rádio pop rock não vai tocar porque não é pop rock, tá ligado? É rap. Fudeu, fudeu, acabou que tocou em tudo quanto é rádio, rádio pop rock. A rádio primeira pagode. foi qual é? A primeira foi qual é? É, demorou, mano, a sair, ela tava... Ela entrou nas rádios aí, aham, ela... uhum. aí tava caindo, uhum. caindo, aí... não tá indo, não tá não tava caindo, tava caindo. Eu fiz um clipe madeiro pra caramba, aí a gente ganhou cinco prêmios no, no, no VMB. Qual do clipe? Aí, por causa do clipe? por causa do clipe. Aí a música foi de novo, tá ligado? Subiu. Aí, aí os caras queriam lançar. A procura da Batida Perfeita a Música como segundo single, porque era a música que falava do disco, tinha conseguido Só que eu andava na rua, todo mundo falava pra mim assim, cara. Aí, ah, é, teu disco tá foda, aquela música do teu filho é demais. Porra, não sei o que, não sei o que lá, porra aquela música do teu filho, porra, muito legal aquela música do teu filho. Eu cheguei na gravadora e falei, ó, a gente tem que fazer um clipe da música com meu filho, cara. E a música era tum. Tum, tum base do Marechal. Tum, tum, tum. O Marechal fez uma porrada de base. De, de samba com não sei o que lá, achando que eu ia querer essas, eu escolhi essa que eu falei, mano, eu quero um que parece videogame, tá ligado? Porque o moleque vai curtir. Que o moleque vai curtir. Que Mas vou... ele já tava querendo cantar? Como que era? Cara, eu tinha feito uma coletânea chamada Hip Hop Rio, que eu produzi umas bandas de. com meu, com meu estúdio em casa já, né? Produzi umas bandas de rap lá e, e fiz essa coletânea. Com uma, umas oito 10 bandas lá do Rio. E ele, tá, e eu, eu tava dirigindo e ele ficava, ele tinha uns nove anos, tá ligado? Oito anos. E ele sabia já cantar todos os rap da coletânea, tá ligado? E então, eu, eu, queria eu, vi vi, pai, eu queria fazer uma música para meu pai, mano. Queria fazer uma música para meu pai nesse disco. Só que, pô, tudo ficava meio, meio brega, tá ligado? Aí eu falava: Caraca, mano, preciso fazer uma música. E ele tava lá vendo Pokémon, eu falei: Qual é esse Pokémon aí? Aí ele falou: Não, Pokémon ele, ele evolui e desenvolve. Eu ah, falei, ah, ah, mentira! Eu falei: Caralho, mano, essa é a parada. É igual a gente, família, tá ligado? Família, Evolvei pai para filho evol desenvolve, evolui e desenvolve. E aí começa esse papo e aí. O bagulho foi andando, mano. E o convite pra ele cantar? O é. que ele falou pra você? Não, tem muito convite, não é pai, né? Vão cantar <laughs> comigo, porra. <laughs> Eu não Vai quero. cantar, moleque. Não quero, quero ser can canta essa, Mano, antes, ele, ele, ele já... Ele andou muito comigo, tá? Nos backstage e tal. Tá? Ele já tava na parada. No disco do Plant, Rap de 97, tem ele... a gente levou ele pro, pro, pro estúdio. e falou... Fala aí, Plant rap, Funk boy. Ele não quero falar nação zumbi. Eu falo, porra. <laughs> porra, mano. mandou o teu pai pra é Plant rap. Não quero falar nação zumbi. Olha que filarada. Caralho, mano. Tá, fala aí. Ele fala, é, eu vim com a nação zumbi. É o seu ouvido falar, quero ver a poeira subir. E muita fumaça no ar. E, tá, agora fala Plant rap. Não. <laughs> aí fala puta a gente usou ele quero ver a fogueira subir e muita fumaça no ar numa introdução de uma música mas era é, estava é... na parede ele tá ele tá ele, ele se amarrava tá? ele queria estar tá ali pô na minha casa nessa época mano tinha um home studio tinha um tocadisco na na sala marechal Auri, esse cara vivia lá em casa tocar disco na sala, soltando base, ninguém fumando, uma TV gigante, videogame, o rap do Rio de Janeiro todo lá, o dia todo o neguinho mandando freestyle, rimando, fazendo Cara, rima, ambiente, subia, escola, fazia beat, o moleque tava lá, ele, ele ficava, porra, só queria estar tá com a gente, né, mano mas no moleque, imagina, que moleque ele só queria, mandei falar, ó, tem que ir pra escola, <laughs> Eu quero ir lá com o meu pai. Chegava lá, comia McDonald's, comia qualquer merda. Puta, você era o melhor pai do <laughs> mundo. Eu vi uns beats muito loucos. Aí ia pra louco. casa, mas tem que comer brócolis. Eu quero ir pra do meu pai. <laughs> Por quê? lá eu faço rap. <laughs> eu faço rapper, porra. Lá eu me desenvolvo e volume. Aqui eu só. <laughs> Braco, <Brócolis>. né? <Aqui risos> eu tenho que começar lá, tem que estudar. <laughs> é. Caralho, Mas Foi muito foda, ele repetiu de ano, né, mano? Nesse ano. Foi foda, É. Porque, pô, foi número um. Esse clipe foi número um na MTV, cara. Imagina. Astro, né, imagina tu com 11 anos ser número um na MTV. Ele tirou na, na escola. Você sentiu ah, que ele tirava na escola. Você Ah, deve ter tirado, né? deve ter tirado, Mas, cara, eu vou te falar, ele sempre foi um moleque muito bom, cara. Muito bom, assim. Eu lembro que né, um dia eu fui na escola assim, cara, festa junina da escola. Ele falou: é pai, me dá um dinheiro pra comprar um estalinho aí. Aí eu dei um dinheiro pra ele. Aí ele foi lá comprar um estalinho, jogou o um estalinho assim, aí chamou os amigos, dividiu assim e ah, tal. Pra aí dinheiro. eu falei, cara, esse moleque é muito sangue bom, mano. Olha que moleque maneiro, tá ligado? Que dá. Porra. Falei, caralho, esse aí foi muito sangue bom, cara atitude falando... de, de criança. Ele tá lançando disco novo, né, cara? Mano, saiu essa semana. Saiu essa semana, catete Zoo. É, tá lançando hoje, né? Nasceu agora? É. Não saiu hoje, Pô, saiu hoje de tá tá noite muito, é? muito, porra. Pode ser, catete Zu, O clipe saiu agora, o o clip saiu saiu agora, agora né? no canal dele? No canal dele, no Saim TTK. Nossa, eu Vai, amo ver ele conferir. conversar, porque eu achei muito engraçado, mano. Eu gente adoro. dele, e ele falando de você, te cagueta, viu? É. Porque você deixa tudo pra ultimar. <laughs> Moleque, <laughs> <laughs> filho da você puta. Você tá nesse CD <S risos> dele? Tô, tô no final lá. Fui lá ouvir e falou: Ué, pai, fala um, dá um recado aí no final. Só falando, as ruas cobram, catete, não sei o que lá. Chave, Manda né? aquela mensagem no final lá. Pô, você vê seus filhos traçando os seus passos, assim. Te dá um orgulho, mas te dá um receio? O que, que é? Qual é o sentimento puro mesmo que você olha? Assim, ah, e fala? cara, pai tem medo de tudo, né, mano? Então, por isso que eu falei: é. receio. É, tu fica meio, porra, os moleques vão ficar cobrando ele aí, mas ele tá, assim, cara, ele faz, é muito louco, né, porque eu, enquanto eu sou o cara que experimento pra caralho, mais velho, ele é o cara que escolheu fazer boom bap, né, mano, fazer o rap de raiz e ele, esse disco dele é muito brabo, mano. Ele tá brabíssimo. É muito brabo. Os low flow já era brabo pra caramba. Aí eu falei, cara, vai ser difícil superar esse daí. Pô, ele fez um disco brabíssimo, mano. Catetizou é um descasso mano. E você tá preparando coisa nova de é dois? Acabei de lançar também, né, cara? Família lá em casa trabalha, né? Pô, cara, eu... Esse ano eu... eu sei lá, tipo, a gente... Há muito tempo que eu tô querendo fazer um disco de samba, né, cara? Não, calma aí. antes, de falar do seu show. Que show do caralho, mano? Tava lá? Ah, você tá, transmitiu, pô. Ah, é, né, cara? Ah, respeita. Que... a respeita. Tá a gente falando. tava lá e, tipo assim... tava lembra gente vendo? Não, a ah. gente tava vendo assim... Eita, Eita flauta, porra, flauta. Abandona, abandona. Que é, é ele, caralho, caralho. tem flauta na parada. E, não, a parada é muito foda. completo, né? Porque a gente... Não, showzão completo e uns instrumentos muito isso bem é, tocados. É, Os tipo, back vocal ]ão. muito bom. Tá você... você, você <laughs> back vocal ali, ó. <laughs> vocês se divertiram no palco, tá ligado? Isso ah. foi da hora de ver. E a gente transmitindo isso, eu falei... Que muito que louco, tá ligado? Então, tipo assim... um festival de trap, eu fui lá e cantei samba, né? E, não, porra. e é isso que, e, que fazer. E a, né? e a rapaziada respeitou, né? Foi maneiro pra caramba. Foi, Nordeste maneiro, da hora, mano. Mano. foi maneiro pra é, caramba. Você soltou um disco agora, então? Soltei um disco agora, chamei Boru. Esse disco é, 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 é a minha, é minha experiência com samba, tá ligado? Há muito tempo que eu falei, cara, quero fazer. Quero fazer um disco de samba, mas não quero fazer igual o disco do Zeca, tá ligado? Pô, o disco do Zeca é do Zeca, tá ligado? Exato, e ninguém vai não, fazer ninguém igual. Ninguém vai fazer igual, não tem como, né, cara? E aí, cara, eu reparei uma parada aqui muito braba que é. Se tu reparar na música pop no, hoje em dia, a música pop toda ela, cara, tem esse grave que, que a cultura hip hop trouxe, tá ligado? Ou é nos, ou é só tem tudo tem grave, grave mano. Sim, tudo verdade. tem grave, tudo tem grave. De música do sertanejo e o samba porque tem um surdo não, né, cara? Eu falei, cara, tem uma galera outra que, que usa uns, uns graves eletrônicos também. Mas eu falei, cara, esse foi o estopim de tudo, tá ligado? Falei, cara, eu vou, vou começar a experimentar essa parada, cara, tô me sentindo um cara abençoado de estar nesse momento e estar com uma parada nova na mão, tá ligado? Tô chamando de novo samba tradicional. Isso é ótimo, o irmão. O novo tradicional, porque ele tem essa parada pra caramba de, de melodia de samba tradicional, é, alguns instrumentos tradicionais, tá ligado? Violão de sete cordas, essas paradas, mas ao mesmo tempo as bases. O, o, o disco é produzido pelo Kiko, de e o Nave. E o Mario Caldato, né, cara? E o Fejuca também, que, que toca com MC e tal. É... Só gente ruim. Cara, <laughs> assim, a gente chegou num lugar, cara, que pra mim, eu posso falar. Que eu, sei lá, acho que o tempo vai falar, né? Mas eu tô achando que é o meu melhor disco, tá ligado? Sério, irmão? Porra. É. É, é, é gostoso, tipo, você chegar, pô, 50 e tantos anos, e aí você falar, tipo, depois de ter feito vários discos, passado por várias fitas, você vem hoje, faz um novo disco e fala assim. Tô muito feliz que isso aqui, velho. Muito, cara. Isso deve ser muito satisfatório. Por que você acha que é o seu melhor Pô, disco? Pô, cara... Cara, porque... Sei lá, um disco maduro. É um disco que toca raiz pra caralho. Ao mesmo tempo é contemporâneo, tá ligado? É um disco que... Assim... É um disco que ninguém nunca fez na vida. Isso, pra mim, é importante pra caramba, tá ligado? Eu sempre... Com o Chico Sainz, a gente sempre falava isso, cara. Fala, pô, a gente tem que ter uma música que é nossa, mano. A gente, onde tocar no mundo, tá ligado? Eu, tudo bem, eu acho que eu fiz isso com, com a procura da Bate Perfeita. Ninguém fala, cara, esse rap é tipo o rap do Marcelo D2. Exato, tá é tá ligado? que Tá Que tem identidade pra caralho. Nesse disco, de novo o rap e o samba se encontram, só que agora é no terreiro do samba, tá ligado? É, é, é muito louco isso, cara, porque assim, se tu canpa, canta rap em cima de uma valsa, é rap. Se tu canta. É. Qualquer rap em cima rap do sertanejo, se é, é rap, um rap, ninja, né? é rap. Uhum. Mas esse, cara, eu, eu mudei, tá ligado? É base de rap cantando samba em cima, tá ligado? Então tem uns Gravizão, Caramba. tem as, tem as porradas, pô, e tem música. Eu nunca tinha. Eu, a primeira vez que, eu, que eu compus samba, tá ligado? Aí tem música inédita do Zeca, tem música do, do Arlindinho. Tem, tem Cara, tem fit do meio pro final assim, tem fit só com, com a rapaziada do Samba Zeca tá no disco, nossa, Xande de Pilar tá no nossa. disco, Alcione tá no disco, Mumuzinho tá no <laughs> disco. Seu Mateus Aleluia tá no disco, que é o ah. do Tico Lãs. Quem mais? É, eu queria, hã? Jussara Marçal com Metal Metal, metá, metá inteiro, tá ligado? Jussara tá no disco, a música, uma das músicas mais linda música que eu canto é voz e violão assim. Você estava sentindo essa necessidade de fazer algo de samba? Cara, eu vou te falar uma parada. Eu sou muito grato que a música fez por mim, tá ligado? Sério mesmo. Muito, cara. Porra, sabe? Eu criei meus filhos, vivi minha vida, tá ligado? Tô aqui. Sabe? É falando de, de. Tô aqui no programa, tá ligado? Não pode parar falando de. Sabe? Uma carreira de 30 anos, mano A música foi muito importante na minha vida eu nunca é. me senti mais Tudo bem, posso ter me sentido uma vez ou outra Mas não me senti <laughs> é mais importante do que a música, tá ligado? Sim. A música é mais importante do que eu nesse rolê aí, tá ligado? E pô, cara Chegar um momento e falar assim Pô, já fiz de tudo Pra mim ia ser muito chato, tá ligado? Falar, caralho, mano Eu encontrei um... um jornalista amigo meu foi no show do Circo Voador e falou Mano, como é que pode, cara? Tu não para quieto não Caralho, tu inventou uma parada de novo, mano Parada foda pra caralho, tá ligado? Pra mim, isso tem, foi um sopro de vida fudido, tá ligado? Porque, porra, é, fazer depois de toda, sabe, depois de tanto tempo fazendo o que, eu, o que eu faço. Eu sabia que um dia eu ia achar um samba meu, tá ligado? Eu não queria cantar o samba de ninguém, eu queria cantar um samba meu, tá ligado? Mas você ficou por muito tempo querendo fazer isso? Sim, cara, meio que parecido como foi com a procura da Batina. Você com internou? anos no estúdio, <laughs> pô. Tô fazendo esse disco há dois anos, mano. Caralho! Nossa, eu seu tô... processo é um é, processo a 12, ah, é é... aquele processo que porque tem que se valorizar. Ó, tem tem alguma, algumas coisas simples assim nesse, nesse rolê aí que foi. Primeiro eu quero botar grave no samba, tá ligado? Então o que a gente vai fazer? Vamos usar city base <laughs> O que que Alcione e Zeca Pagodinho falaram sobre grave no samba? Cara, então, isso que foi foda, porque eu precisava, de, precisava da, da. Sei lá, da avaliação deles e, e tá tudo bem, tá ligado? Pô, cara, Jorge Aragão. Ave, é. Cara. Seu Rio do Hora, produtor que produtor dos discos dos, da Beth Carvalho, dos oitenta e poucos anos, mostrou o sal pro coro e falou: pô, o salão tá precisando disso aí, cara. Tá o oh. Samba tá precisando de uma renovação dessa daí, Marcelo. Muito foda. Pra não sei o que lá. Todo mundo me apoiou muito, tá ligado? Essa gala, precisava dessa galera do Samba junto. O Muzinho mandou uma mensagem depois do, do disco pronto, tá Mandou uma mensagem falando assim: Meu irmão, que disco é esse? Puta que pariu, ó, Qualquer parada, tamo aí, quiser fazer show, tô contigo. Me chama pra mais fit vamos fazer mais som junto. Pra mim isso foi muito importante, tá ligado? Porque o Muzinho, tudo bem, é um cara mais novo do que eu, mas é um cara que eu respeito pra caramba, tá ligado? Você é, louco. E é um cara que tá lá dentro do Samba, tá ligado? É um cara muito foda. É, um é então. Ele, tá ligado, vim falar isso O Zeca já é meu amigo de muitos anos O Zeca, pô, eu liguei pro Zeca e falei Zeca, quero fazer um disco assim, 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 Ele falou, deixa comigo, vou arrumar as músicas Que tem uma música inédita aqui para tu. Me deu duas músicas inéditas, tá Nossa é, foi, é, essa parada, cara Se eu puder um dia ver ele de perto, assim, eu vou falar assim Pô, tinha que trazer ele aqui, mano Pensa Tinha não, que trazer ele aqui, ele conta cada história, mano Se ele quiser ele é... vir, eu juro que eu venho de domingo Domingo não vai querer, né? Desmarca o que o senhor é, né? quiser que quem você quiser <laughs> A cerveja que você quiser, tudo que ele quiser. Mano, mano. A gente conversa... Se ele falar se ele falar assim, 18 minutos. E eu ia falar 10. 10. Melhor. Tá bom, vambora. <laughs> Pelo ele, menos um, ele, um brinde ele com ele. É ele é brabo, mano. A gente ama ele. É, eu todo amo. mundo. Né? O Brasil inteiro ama né, ele. É, é verdade. O Brasil inteiro ama né? Zeca é é Pagodinho. Mas... Zeca é. é, é é Pagodinho. Pô, e ele te deu duas inéditas. Que foda isso, é, mano. Muito brabo, mano. Aí teve vários compositores que... Chegou um momento que eu... Então, o que eu tava falando... Primeiro eu ser com os graves, tá ligado? Sim. E aí, mas mesmo assim... Eu não tava satisfeito porque ainda tava muito parecido com o que eu tava fazendo, porque ainda tinha a caixa no 2, sacou? Pu pá, pu pu pá. Só botando tchix tchix tchix, pá, tchix tchix tchix, pá. Aí falou: "Cara, eu tô falando num processo simples, né?" Sim. Foi muito, foi muito foi muito mais foi muito mais complexo do que isso. Falei: "Cara, a primeira coisa que a gente tem que fazer é tirar a caixa no 2 e no 4, sacou? É? E não vai ter mais cara, você só tu tchik tak tchik tu tchik tchik tchik, não vai não vai ter mais, bah! Não tinha marcação aí. Mas... Não vai ter mais. Vai ser. Mas a gente não pode perder o rap, então vamos deixar os gravizão E aí o aí um Nave veio e falou, cara, vamos botar uns, uns bumbuzão de, de, de rap tocando samba. E aí aí começa essa loucura, mano. Caralho, vamos chamar o né, não sei o que pra tocar violão. Bota o violão de sete cordas aí. Aí, então, o primeiro, o primeiro elemento desse novo samba tradicional seria o rap, seria o, seria o grave. O segundo elemento, cara. Foi pegar esses instrumentos tradicionais e pirar neles. Sabe? A gente gravou uns violões de sete cordas e passa um filtro. Ninguém fala que porra de instrumento é esse que tá tocando. Só que todo filtrado, todo. Processo diferente de tudo que eu vinha fazendo, que era samplear, que era... Esse daí a gente tocou, mano. E aí, pô, 30 anos de estúdio, né, mano? Cheio de experiência, cara. Todo mundo já macaco Quando velho. E agora pronto. com esse gás novo também, você devia estar, tá, tipo, pilhadão, Exatamente. molecão Exatamente. De caralho, se a gente botar isso aqui, se fizer isso aqui... Ah, tá, isso aqui ficou uma merda, volta. <laughs> aí, porra, isso aqui, caralho, isso aqui ficou muito bravo mano. E aí, no final do ano passado, cara, eu já tava com o disco pronto, tinha umas 13. Eu falei, cara, tá faltando música ainda... Falei, vou mudar meu show, vou fazer meu show já. Aí comecei a fazer esse show, esse show que vocês transmitiram, tá ligado? Uhum. Aí comecei a fazer esse show já antes do disco, porque aquele show lá foi antes do disco sair, tá ligado? Aí eu falei, vou começar a fazer o show já antes do disco, porque eu quero eu quero tocar pra rapaziada. Já tava tocando sete músicas do disco já, sem ninguém saber os músicos, ficaram maluco falando: Tu vai tocar música sem lançar? Eu falei: É, mano, é assim que faz também, tá ligado? Toca a música e vê a reação da galera. é fala: Nossa, a música que a gente precisa cortar esse pedaço, e vamos já direto pro refrão, que a galera vai vir junto. E aí, cara, comecei, comecei a tocar, e aí comecei a fazer versões de maneiras do Zeca Pagodinho, de lucidez do Jorge Aragão, versão no meu, no meu, no meu jeito eu de fazer sei samba, tá E aí começou a, cara, porque essas músicas já tem as energias dela, e aí começou a dar mais ideia. Eu falei, cara, preciso de uma música mais assim pro disco, e aí foi que comecei a ligar pro Zeca, porque antes eu tava só eu escrevendo, né? É, comecei a ligar por vários compositores. Tá ligado? Zeca, Fred Camacho, Arlindinho, Diogo Nogueira. Tem uma música do Diogo no disco. Diogo Arlindinho, e o Igor e o Inácio. Tô, mesmo, tô É. Puta, essa música é braba pra caramba. E aí os caras me deram mais umas músicas. Eu fiquei com uma porrada de música. Uma parada maneira pra cara que eu quero lançar qualquer hora que é os áudios, mano. Que os, que os compositores manda, tá ligado? No WhatsApp. Ó, oh, então, meu moço, música é minha, do Zeca Pagodinho, do Carlos Caetano. Você que é lá, vai aí, ó. Tem tca, tca, tca... É, os caras cantando a música é aí no, muito, no WhatsApp. Um purão, um tá purão, tá ligado? E aí, uns mais animados, o Xande, por exemplo, a música que eu gravei do Zeca, é Zeca, Xande e é Outra série da Mangueira. Aí, aí o, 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 o Zeca falou, pô, tem a música que eu fiz com o Xande, manda, pede pra ele te mandar. Qual é, Xande? Manda a música aí. Aí o Xande tava, sei lá, em Manaus. Aí, não, vou fazer um show aqui, daqui a pouco eu te mando. Aí, tá bom. Aí o Zeca, o Zeca é, é piradão, né? Qual a Xande te mandou a música? Não, não mandou ainda não. Vou te cantar aqui então, peraí. Aí o cara um pedacinho, pô, não, não sei outra parte, mano. Fala pro, pro Xande te mandar aí. Pô, já falei com eles, já, Zeca. O cara não mandou, o cara tá lá em Manaus. Aí no dia seguinte ligava: Cadê, cadê o Xande? Qual é a Xande? Pô, não, tô não sei aonde. Porra, grava essa porra aí, mano. Aí, aí o Zeca me ligando, eu falei: Quer saber? Aí, Xande. O Zeca falou que, porra, se tu não manda, me mandar a música, ele, ele vai. Ele tá meio bolado já contigo lá. O Xande mandou. O Zeca não tinha falado, porra, não. <laughs> é, <tô mentindo. risos> aí o Xande mandou e a, e a do Xande é tipo 8 da manhã, nove da manhã. Ele Eu mudou ali. Aí no final ele fala assim, foi isso que deu pra fazer aí essa hora da manhã. Ele tava enrolando aí e falou, caralho, o Zeca vai ficar, vai ficar puto, puto mano, Comigo, eu vou, vou mandar essa porra lá. O caralho moral do homem. <laughs> O Marcelo Zeca, D2 usando O, o Zeca. Zeca, o Zeca faz isso pra caralho, tá ligado? Ele fala, pô, não sei quem tá puto contigo que tu não foi lá, tu se não for lá, ele, pô, vai ficar bolado. Aí tu fala, pô, vou ter que ir lá, oh, né, mano. Não, Aí, e às vezes não é nada. <laughs> Essa é uma boa tática, viu? As lemanadas. e cara, e foi brabo demais, mano, esse disco, sei lá, por isso que eu acho que é, um, é o meu melhor disco, cara, dos que eu já fiz. Acho que a história vai contar isso, né? Mas é tipo um pra mim foi um passo, foi um passo de renovação pra caralho, tá ligado? E é isso, cara. Isso, tu, essa, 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 essa parada que tu falou, caraca, olha isso aqui, vou gravar isso aqui, vou fazer isso aqui. Essa empolgação de se novo, Você se, no... se vê cara, assim, fazendo isso? E, e, e foi engraçado que ninguém virou pra mim e falou assim, cara, pô, rap tá no melhor momento que já teve no Brasil, mano. É mesmo. Pô, tu vai fazer samba agora que tu já tá maluco, 30 anos fazendo rap. Quando o rap tá no melhor momento, tu vai fazer. Mas eu acho que para É a melhor contribuição que eu posso dar pro rap nesse momento é pegar toda a minha bagagem de rap e juntar com samba, tá ligado? É melhor do que eu começar a fazer vocoder na minha voz, trap, sabe? e falar de Lacoste, falar de não sei o que lá, porque essa, essa parada não é a minha a parada dos moleques, tá ligado? Uhum. Aí, então, pra, pra mim, eu acho que a, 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 e pro rap também, melhor parada é eu fazer isso e, e espalhar a nossa cultura por aí, tá ligado? Até pra eles, quando que tiver a sua maturidade, a sua caminhada, eu olhar e falar assim, ô, oh, aquela porta lá o dedo já abriu, mano. Vamos lá. Tá ligado? Sim, sim, não. Assim, cara, o, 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 o rap que se faz hoje no Brasil, cara, eu acho que. Nunca teve tão bem assim o rap no Brasil, tá ligado? Nunca teve, mano. Antes a gente era, a gente era lobo solitário para tratar O mim. Né? No Rio sucesso dinheiro. absurdo. Rio de Janeiro, no sucesso Minha absurdo. Tá São Paulo, no sucesso dinheiro, absurdo Minas. Rio de Janeiro, mais, né? Sacanagem. Ah. <laughs> o Ô, cara, na barrista, não. Né? Que eu, <laughs> ah, eu queria falar. Eu queria falar um bagulho de você. Que, que, que parada é essa que você, tra você vai trazer? <laughs> é... Cara, eu trouxe aqui, ó, mano. A parada é o seguinte, cara, a gente tá lançando hoje um lance que chama The Você não é presente, complex. não, né? Não, não pode, mano. Ainda bem. Não pode dar. Que, que é isso, D2? Fala pra gente. Cara, porra, muitos anos que eu vejo fazendo a parada da. Lutando pela legalização, cara. Eu tenho visto no mundo inteiro, tá? E o Brasil tá caminhando, cara. Já, você já pode usar, com prescrição médica, você já pode usar maconha. Os caras falam cannabis. É para falar cannabis, mas eu vou falar maconha porque é maconha, tá ligado? E, e, e você já pode usar. Você já pode usar maconha medicinal no Brasil, tá ligado? É, é medicinal, avanço, você, precisa, você precisa de, de um processo que, que não é tão difícil, tá ligado? É, você tem uma consulta, um médico que vai te receitar, você entra no site da Anvisa, você consegue comprar óleo, é, jujuba, flor. Eu lancei uma flor, mano, que é, que é brabo, tá ligado? É muito brabo, mano. É, é, essa flor aqui é só CBD, tá ligado? E olha que bonitinho. Mano. O que, que é só CBD para galera saber o que, Cara, que é só CBD? A, a, assim, eu sou eu sou eu, tô, eu, eu sou tô por fora, de... eu, eu sou eu sou uma O que, falei... que você é? Pô, desculpa te, te falar isso, mas eu tenho que te falar, eu sou uma mano. É isso. Não sabia, mano. Eu, eu não sou eu não sou o, o, o especialista, mas a parada, a parada é o seguinte. A, a a planta da cannabis ela tem ela tem vários cannabidióis assim diferentes. É, me, me ajuda se eu estiver errado. E, e um deles que se descobriu que faz muito bem para a saúde é o CBD o CBD cara aquele aquele papo de que maconha faz mal que maconha maconha aquilo foi por água abaixo muitos anos no mundo inteiro tá ligado e o CBD ele ele vou apertando aqui tá o CBD ele não posso apertar vou fumar no, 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 no vaporizador no pendrive. o CBD cara ele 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 é tem, tem vários benefícios, tá ligado? Eu, já, eu, eu venho usando há alguns anos mei... como, como, como medicamento mesmo, tá ligado? E assim, isso não sou eu que estou falando só, tá ligado? O mundo inteiro está falando isso. São os médicos, são os cientistas. Os médicos, cientistas, tá ligado? Eu sei que tem muita gente que não acredita em ciência, mas assim, para quem acredita, cara, isso aqui tem salvado vidas no mundo inteiro, tá ligado? Na Europa inteira, nos Estados Unidos, 20 do, dos, sei lá quantos, Estados americanos já, já legalizaram, tá ligado? Inclusive para o uso medicinal. Você acha que o Brasil caminha bem para isso, de Cara, o Brasil. O Brasil, cara, tem essa coisa da gente ter sido o último país a, a adotar o ensino público. A gente foi um dos últimos países a, a, a abolir a escravidão, tá de ligado? Né? O Brasil tem, tem uma parada muito grande, tá ligado? E nesse país, cara, assim, a ideia de, de manipulação de massa, tá ligado? Se, sabe. Falta de educação, de propósito, é, tudo isso. Assim, a gente, a gente tem muito esse, esse, esses demônios, né, cara? O, o comunista. Sim. Ninguém nem sabe o que as é, rotas, é, né? É, aí a, a, as drogas. Assim, é, é o, que, o, que, o que acontece hoje em dia, cara, que hoje em dia é legal. O que a gente tá lançando no The Rap Complex é que a gente tá falando para galera, vamos ficar legal, tá ligado? Procura um médico, usa sob prescrição médica. é... Olha, essa é a parada que a gente tá lançando aqui hoje. Usa é com, com prescrição médica, tá ligado? É, procura um médico se você tem alguma coisa que você acha que, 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 a, que a cannabis pode te... Hoje em dia todo mundo tem... É... A gente pode falar como brincadeira, tá ligado? Ah, mas mas a, a parada é séria, a parada é, tá salvando vidas, tá ligado? Principalmente quem tem convulsão, quem tem... Bom, eu, eu... eu já vi uma... Oh, isso foi coisa que eu vi um vídeo de uma criança convulsionando. E a mãe vem na hora com óleo. Tipo um assininho, um conta com óleo, assim, passa na gengiva da criança, mano, ela. Pum. Na hora, não, na Não, isso, isso que mais tem tá na cara. internet é vídeo de, de coroa com Parkinson, tá ligado? Que aqui diminui a tremedeira. Tem muito amigo meu com mãe, com tipo dor crônica, fudidaça, assim, aquelas coluna que não o não, jeito. Mano, é pres... Prescreveram o CBD para minha mãe, ela tá ótima, tá bem. Não sei o que, Mano, não sei o que. Ela... Tem, a tem né, a vários atletas já, acho, usando, na né, Olimpíada passada, vários atletas usaram. Nossa, é, nossa, o Bob Burney esse... o Bob com esse usa, tá ligado? O Bob com esse usa isso para skatista, né? Usa isso para contusão, tal, não sei o que lá. A ideia. Ele falou, ele falou sobre. Ele falou aqui, falou. né? Ele, ele é um investidor nesse mercado também, tá ligado? A ideia, cara, é que. Assim, a ideia do The RAP Complex é TheRapeComplex.com. É, a ideia do The Hemp Complex é que você pode fazer isso e deve fazer isso de, uma, de um modo legal, tá ligado? A melhor coisa pra gente é, combater todo a falta de conhecimento... Demonização. Ou, a demo, é, tudo isso. É, é, é ir pelo, pelo, modo da ci, pelo caminho da ciência, sabe? E, cara, é dois, é dois palitos, tá ligado? Tu se consulta com o médico, entra na, O cara te dá a receita, tu entra no site da Anvisa. Aqui a gente. Já foi a parado gente... com uma dessa? Cara, tem uma história muito braba. O Venom, o maluco que trabalha comigo, falou, cara, eu. eu ele, ele tem a. A, a, carta. a cartinha, né? Lá, a, a, ele pode andar com a parada. Ele, ele falou, cara, eu tô indo pro Rio de Janeiro ensaiar com o Marcelo, eu vou. Na Polícia Federal vou falar que eu tenho. E foi o primeiro caso que eu vi, tá ligado? Aí ele chegou lá para os caras, jogou na mesa e assim, falou: Ó, oh, tô levando essa maconha aí, tá ligado? Eu tenho é, prescrição médica aqui, eu tenho receita, tem tudo aqui, é legal. Eu queria levar ele e falou que já, o policial, ele é negão, né, mano? O policial tá ligado, já. Sim. E caraca, que parada é essa? Aí chamou o delegado, o delegado olhou e falou: Não, ele tá, tá correto, ele pode viajar. O cara viajou. A história foi muito mais engraçada. Ele, ele falou que tinha umas seis cabeças. Todo em mundo volta, ficou tipo, assim, chocado mano. com a parada. Todo mundo ficou chocado. Assim. Ah, viajou a... no avião, tudo? No avião, mano. Pô, agora pode viajar, agora agora é legal, tá ligado? É legal ter CBD, você viajar com CBD. Essa florzinha, ela é. Ela é uma florzinha de CBD, tá ligado? Ela não tem o THC. Então, o CBD. O, te, essa parada, o THC é que é o que, teoricamente, é o que dá onda, tá a ligado? Brisa. É. Então, essas plantas são sem THC, tá ligado? Essa... Então isso seria uma planta só, tipo assim, de o. U... É, eu tenho liberação agora. A THC? É, essas daqui, né? Essas, tá são, essas, são de, essas são de CBD. Essa daqui que a gente tá lançando é de THC, tá ligado? The Ramp Complex. Mostra pra câmera aí, ó. É índice. É, que é uma É essa... ah, ó. Mano, e tipo, um pacotinho. Cara, eu nunca pensei que isso ia acontecer. Ou oh, isso na vai vida. ser muito legal no Brasil assim, esse momento. Eu não posso te mano. dar porque você precisa procurar um médico. Ah, eu também não faço uso. Mas seu, eu ia, eu, seu, eu ia seu, dar seu, seu, um amigo. Se eu. Tem um amigo meu que. Eu também não faço. Tem um amigo meu também que. Ah, é tá mesmo. certo. <laughs> eu só vou querer saber só. Só o médico, né, médico? Só pra ver, assim. <laughs> eu sou ansioso, mano. Ah, cara, assim, eu não posso prescrever, eu não posso te. Não, não quero nem te falar, porque isso nunca foi minha questão, tá ligado? Uhum. Falar, pô, oh, tu tem que fumar porque tu vai ficar bem, tá ligado? Eu acho que. Acho, pra mim, Você é até que... não pode fazer, mano. Eu é, acho que a não, questão eu, eu é eu diminuir que... a violência acho... mesmo, por conta de uma planta, tá ligado? Da matança, Nesse caso que tem. aqui, cara, nesse caso aqui é medicinal, tá ligado? Sim, fazer nesse bem. Nesse caso mesmo, aqui né? é, é legal, entendeu? Acho que, acho que o que a gente tem que, tem que normalizar agora no Brasil é esse caminho, tá ligado? Esse caminho de andar dentro da lei, tá ligado? É ficar legal, no, nos dois sentidos. Tá ligado? Sim, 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 sim. De, de, buscar, de buscar a. a... O caminho da medicina, o caminho. Como que, que tá andando as vendas? A gente tá lançando agora, né? Mano? Hoje. Ah, que isso. Que <laughs> Aqui... Privilégio. Ah. Aqui... Qual que é o site onde a galera compra? The Fala complex. Ponto com. Com. Tem todas as informações. Tem, to... Tem todas as informações que vão ficar legal. A Mary Jane tá lá, pra... que é a nossa atendente pra, pra atender você. Mary Jane. Mary Jane, <laughs> Mary Jane tá que... lá. Cara, ainda. assim, a, a... eu acho que. Esse é o futuro. Eu vi isso acontecer na Califórnia, tá ligado? Eu vi isso acontecer em, em Nova York, eu, eu vi isso acontecer na Europa inteira. Acho que esse, esse caminho de que. É, de, sabe, a gente, lá na Califórnia a gente começou com o com medicinal. Hoje em dia o, o, a gente vai chegar aqui nesse lugar de ter o, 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 o recreativo é, o, também, normal, tá ligado? Né? Mas, cara, pra mim, isso aqui, poder trazer aqui no Pode Par essas plantas aqui tá legalizada, tá ligado? Isso pô, isso aqui isso é para mim já é um avanço danado, tá ligado? Não, e pra gente é um privilégio, pô, porque a gente também sempre sempre falou sobre, pô, esse lance de, de liberar a maconha, o lance tal, porque a gente sabe, pô, veio o Drauzio Varela aqui e falou uhum. que tipo assim, não faz mal, pô. O bagulho nunca matou ninguém, ah, nunca. E nem vai. Entendeu? E outra, e agora pode fazer um bem danado para pessoas que têm doenças, tipo com Pô, já falei, Mano, você acredita que eu já falei pra minha mãe? Minha mãe tem tá uma dor na coluna fodida que ninguém. Sara dela, tá ligado? Eu falei, mãe, hoje em dia tem essa parada. E se foi isso que foi o seu remédio? Vou te... Ela, ah, não sei o quê, porque tem muito preconceito em cima Preconceito, isso, entendo, né, foi, tá cara? É, os mais velhos então, né, cara? Vou te contar o relato por da por parada. Fui, jog... fui pro João Rock. Saí do Rio, pá, fui pro João Rock. Eu e o Luiz, a gente tava no carro e ainda falou assim, mano, os caras vão fazer tipo um rock go antes. Do festival, pô, vai, se, vai que quebra a perna de, algum, de alguém lá. O que aconteceu? Quebrou. Quebrei a porra do pé. Ah, Fratu fraturei o quinto meta, sendo que na semana seguinte, cara, eu tinha. Tinha uma turnê pela Europa pra ir, tá ligado? Falei, mano, não vou, não vou cancelar. Não vou cancelar a turnê, não. Aí, porra, fiquei o final de semana com uma parada de, de morfina, um adesivo de morfina aqui para não sentir dor, pra ah. poder fazer o. Os shows, compromisso né? tá ligado? Fazer show Tava em Ribeirão Preto, tinha que vir em São Paulo Fazer um, um, um show aqui Voltar tá pra Ribeirão Preto, voltar tá pra São Caralho, Paulo com o, pé quebrado. com o pé quebrado, mano Aí o cara me deu essa, falou, pô, vou te dar essa morfina Só que eu ficava, fiquei doidão, mano Tava tá, bolando a língua Achei que tinham jogado Le... água em mim, tá ligado. Lesado de morfina Lesadão, lesadão. Aí, porra, fui, fui no meu Cheguei, Fui pro Rio, né, cara? Cheguei, fui no meu ortopedista Aí o cara falou, ó, cara Vai ter que botar quatro pinos aí eu falei, cara, eu tenho que ir pra Europa. Ele falou, pô, só vai piorar. Eu falei, mas se piorar, vai botar cinco, botar cinco, botar quatro, foda-se, eu vou pra Europa. <laughs> bota, bota, bota uma botinha aí que eu vou, cara. E aí, ele falou, cara, então vamos tratar isso com CBD, tá ligado? Pô, tu é Marcelo d mano. Vamos Você tratar, é um cara, pra Vamos tratar isso. essa parada com CBD. Aí liguei pra uma médica, a médica me consultou, legalmente, eu comprei o meu CBD em óleo, tá ligado? E ela falou, ó, cara. Não, não fuma no, no, na seda, tá ligado? Que ah, a seda faz mal, vai no vaporizador. É porque aí o vaporizador te, va, te faz bem, não faz mal, pelo menos. E tu, tu, tu só consome o que tu precisa mesmo. Eu falei, mas quanto que eu posso? Ela falou, ó, é três gotinhas. Não tô dando receita, não hein, rapaziada. Foi o que ela, falava Foi pra que você. ela falou para mim: Sim. três gotinhas de CBD três vezes por dia, e aí você pode fumar CBD. Quanto você quiser. E aí, pô, cara, eu fiquei lá no, na Europa, na tá, Europa tudo legalizado, né, cara? Fui pra lá fazer turnê, cheguei em Portugal legalizado. Cheguei na, em, na França, em Paris, legalizado. Inglaterra legalizado. Fui comprando olhinho, tudo quanto é lugar. Parecia um maluco, tá ligado? Maluco Caralho, esse olhinho olho. aqui, esse olhinho aqui, caraca, esse daqui, <laughs> essa parada. Não, aí tu fica, mano. Aí tu fica maluco. Tu fala, caraca, que para. Pô, cheguei no Brasil, mano. Fiquei, Fui pra Bahia tocar. Foda-se, vou pra Bahia tocar. Fui pra Bahia tocar e já tava sentindo o pé melhor, não senti, não senti nenhuma dor, mano. Nenhuma. Voltei pro Rio de Janeiro, foi, pô, ainda fiquei uns três dias jogando videogame assim na cama, você assim, botou o pé no chão, falando, pô, vou ter que ir lá no médico, o cara vai me operar. Oh, tá que O ah, cara, vamos fazer um, um raio-x aí, ver como é que tá. Colou a parada, mano. Colou o bagulho. Não, eu, fa eu falei, pô, mano, eu tenho 50 anos, não tenho 20 e pouco, tá ligado? <laughs> falei, caralho, mano, colou essa porra assim. O cara falou, pô, tô te falando, a, a, a força do CBD. Isso, mano, tem história para dar pau aqui, tá ligado? É, é... A que eu vi de um amigo meu foi isso, mano. Dor de coluna, na mãe, não sei o quê. Re recomendou pra ela. E a venha tá dormindo, tá sem dor, mano. Esse caminho, olha só, esse caminho do medicinal, ele é importante porque. Aí tu vai olhar e tu vai falar, ó, tem uma que, que é melhor para dormir, tem outra que é melhor para tu passar o dia, para tu não ficar chapadão com sono, sei lá, sabe. Essas daqui nem, nem chapa, que são CBD, tá ligado? Então, a ideia do cara falar, ó, tu vai usar é, um, de, um de tantas miligramas, ou tu vai usar uma mais forte que tu precisa disso. É, é, por isso que a gente está batendo nesse martelo de que, sabe? Lá, vai no TheRampComplex.com, e tu vai ver como é simples, mano. Como é simples esse canal, como é simples esse, esse caminho, tá ligado? De, de tá legal. Porque, cara, pra mim, quando. Sei lá, já depois de velho, mano. Vai pra, vai pra Califórnia, e entra num lugar lá e fala assim, mano, olha só, isso daqui, ele deixa mais doidão. Estou falando do THC, das que tem THC lá. Tu compra a flor lá, essas de THC, e tu fala assim, pô, isso aqui tem 22%. Pô, 22% pra mim tá legal, tá ligado? Pô, não, eu quero uma a gente tem 40, tá ligado? Você sabe o que você tá consumindo. Aí tu né? sabe o que você tá consumindo, tá ligado? Aí tu não vai fumar e ficar chapadão e falar: caralho, me perdi aqui, tá ligado? <risos> <risos> o, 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 o... Lá, lá na Califórnia, os caras usam isso pra depressão. Aqui no Brasil, né, cara? A gente tem. Tá sendo usado para caramba, para depressão, para ansiedade, tá ligado? Eu acho que esses dois que é o mal. Da, da humanidade no momento. Acho que nessa sala aqui que tem umas 15 pessoas. Todas tem. Todo mundo tem e ansiedade, é de depressão. Pelo menos a ansiedade é todo mundo tem, mano. Porra. E aquele pinguim de depressão também, tá ligado? Quando tu fica lá, se achando. E isso, cara, tem, tem ajudado pra caramba, tá ligado? E na Califórnia, cara, quando, quando tu pega um, um, um produto desse, tá ligado? Aí você vê, ah, tem tantos por cento disso, tem tantos por cento daquilo. O médico me ensinou e falou que, pô, eu preciso usar esse daqui tantas vezes por dia, tá ligado? É. O, o, esse, o, o THC, sabe qual que foi amaldiçoado, assim, porque. Não foi amaldiçoado, ele foi escondido atrás de uma cortina da hipocrisia, né? Porque falar, pô, não dá para falar. Ah, o THC, o THC deixa doidão, Eu, tá, então vamos, vamos começar a conversa com o CBD. Putz, o CBD faz bem. vamos Tá, o CBD faz bem, o CBD. Não é, chapa. É, não chapa, tu não vai ficar doidão, não. Só vai te ajudar na ansiedade, não sei o que lá. Aí, pô, agora tem o THC e tal, não sei o que lá, com uso recreativo. Eu acho que, sei lá, essa, a proposta da gente, a gente já vem trabalhando, trabalhando com essa rapaziada que está aqui há um tempo nisso, a gente não começou hoje, tá ligado? quer dizer, eu já estou nessa parada há 30 anos, tá ligado? a rapaziada também. E, e assim, a, a nossa ideia que a gente veio, veio é, apurando nesses dois anos, eu acho que a gente está trabalhando, tá ligado? é esse caminho que é o caminho. Assim, eu quero fazer parte disso, isso é meu sonho, tá ligado? Desde de desde, você foi, desde, desde que eu conheci o um Skank. Porra, sim, caralho. Voltamos lá pro começo do do é Skank, tá aqui, ó. Caralho, é o Skank tá, de... tá porra. Esse é meu herói, caralho. Skank, meu irmão, tamo aqui, né? Aí, porra, cara, o que a gente, que a gente percebeu nesse caminho todo, olhando como é, que, como é que isso foi feito no mundo inteiro, tá ligado? Acho que o Brasil ter oportunidade, cara, de, de já ter visto o mundo inteiro tá fazendo. Mano, aqui do lado da gente, todo mundo tá. Argentina, Uruguai, tá ligado? Todo mundo já tá legalizado, mano. E vivendo bem com todo isso. Todo mundo né? tá legalizado. Isso. O Brasil é legal, cara. Já é legal, tá ligado? É só você seguir o caminho da medicina, que é esse caminho que a gente tá falando, do REM Muito com. foda, muito foda. Rapaziada, então, se você hum. tem interesse, aí vai lá ver, vá no médico, né? Bonitinho. Procure né, prescrição médica e tal. Deixa eu ver essa. essa parada. Bonitinho pra caramba, né, Muito logo. THCA. THCA. É a parada. Mano, isso é isso eu nunca o que o, ver o Brasil fique bem vida, legal, legal, assim, mano. Tomara que o Brasil fique legal, né, é, mano? Né, Nossa, mano. é. Tomara é, que mano. o Brasil fique f... legal. A proposta é essa: vai ficar legal, mano. <laughs> ficar Bora legal. ficar legal. Caramba. às vezes tem pessoas que tem algum, algum tipo de problema, mano, que. É necessário isso aqui, mano. CBD. Eu acho o que... Bob, Bob Mercury ele falou, aqui, você falou, falou pra isso, pra caralho. Acho que o que... primeiro problema que a, gente, que a gente acaba já é do cara tomar em quadro. Ou, sabe é? O cara já vai poder. E, e assim, quer dizer, o primeiro, acho que tem vários, tá ligado? O cara vai ter um produto que ele sabe o que, que ele tá usando: 21,76% de CBD, tá Ele sabe o que ele tá usando, ele sabe co como é. Ele sabe que o THCA, que, é, que é o que tá legalizado aqui no Brasil agora, né, cara? o THCA, A, ele sabe que é isso, que ele, da onde vem, qual a procedência, qual é, pô, cara. Assim. E, e da onde vem o, o a sua parada? Esse daqui é Califórnia, né? Da Califórnia. Tudo da Califórnia. Esse daqui também. Nem Muito bravo, né? Da, bravo pra caramba, Calif... Você é louco. obrigado, tá. irmão, pela Pô, eu quero Por que ele falar isso, aqui, né, mano? mano? Eu quero... é Não, guarda... a gente guardou isso pra vir hoje aqui falar ah, agora. Ah, moleque. Vamos que deixar daora, pra lançar mano. no dia do podpar que, que vai ser mano. brabo. Que da hora. Gente... Eu, vou... eu vou lançar um videozinho agora na, na, nas minhas redes sociais com, com, com a campanha. A gente vai botar. Se for lá no derrepcomplex.com, já vai ver, já tem lá o atendimento, o caminho todo. Você pode ser. É... Essa, ideia, essa ideia, cara, de que... Eu sabia, queria muito saber é... quantas pessoas estão acessando o site agora. Né? É, <laughs> não dá pra saber, não, né? Mas tem 50 médicos prontos pra atender. Se 50, tremendo. Se tremendo. Ter... Tem 50 médicos prontos pra aprender. Cara, é uma, é uma parada que, assim, que é um absurdo, mano, de, de, de como isso muda. Mudou o contexto. Eu acho que a, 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 a Cannabis, conhecida, é, conhecida nacionalmente como maconha. Sim. Ela é uma planta tão forte, mano. A, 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 a ilegalidade dela vem de, dessa, dessa força que ela tem, tá né? ligado? Pra mim, ela vai mudar o, o, o mercado têxtil, tá ligado? Porque ela, ela é muito mais forte que o algodão. Ela vai, vai, vai mudar o mercado medicinal, tá ligado? Eu tava vendo que me falaram... Hoje eu tava vendo uma parada que a maconha ela é a contra safra da soja. E precisa, quando você planta uma coisa, você precisa de uma contra safra. Eu não sei se isso é verdade. Eu, eu também não sei, mas já algo O Brasil já tava com meio caminho andado, né? <laughs> se, se planta soja pra caralho aqui. O, o, eu acho que é, o medicinal vai mudar pra caramba. E, cara, a gente vai mudar muito o recreativo também, mano. Porque. Assim... galera vai ficar mais de boa. galera vai ficar mais de boa. Mano. <risos> <risos> tu, não, tu não vê ninguém fumando aí e, e, e arrumando confusão, fazendo não, merda. ligado? Tá e outro é... cara, mas o Gilberto, um... Gil, Gilberto Gil fala uma parada foda, assim. Ele fala assim, mano, é assim, o, não, é, não, é, não é isso que vai mudar a pessoa, tá ligado? Talvez só, a, só potencialize o álcool, essas coisas, só potencialize. Se o cara é um babaca, vai ser mais babaca quando bebe. O Mítico fala isso também, que dinheiro não muda ninguém, só... Só dá potência. Só é. Tá por... é, Se né? é pro bem ou pro mal... Se o cara é um babacão, vai ficar um babacão com dinheiro, vai ser pior ainda, né? é. E um É, é verdade. Eu ia falar outra coisa, mas... Não... É. Deixa pra lá, né? Deixa pra lá. Deixa, pra lá. Deixa pra lá. Meu irmão, eu quero muito agradecer por você ter feito isso, uma parada que deve ser muito importante pra sua vida, depois de toda essa caminhada, de tudo que você contou pra gente, você fazer questão de ser aqui com a gente, a gente Porra, tá muito, muito feliz. Porra, muito foda. Tô arrepiado, mano. Muito foda. Arre Caralho, que briga. Arrepiou, mano. Eu espero que isso aqui, esse papo, esse momento, seja um Aqui no futuro olha e fala assim, olha lá, os caras, já... é, tá ligado? THC, primeira vez que o THCA foi anunciado no Brasil. Muito foda, mano. Muito foda. 5 mil grato. cadastros no site agora? Toma, Sim. caralho. Ah, irmão, depois você dá aquela pitira. <laughs> Tamo junto, meu irmão. Eu queria saber se você curtiu trocar essa ideia com Porra, o Mano. Porra, demais, mano. mano. Vou, tenho que vir aqui uma vez por ano, mínimo. Fechado? Mínimo, Fechou. mínimo fechado. Fechou. Vou trazer o Zeca na próxima. Você não, ah, nem... Ah, <laughs> não é nem louco. Rapaz. Tá gravado. Olha o que ele falou é no o... ar. Ele nem prometeu não, no eu off, acho, meu irmão. Cara, eu... Quer fazer um programa com o Zeca? Vai lá na casa dele? Vamos lá na casa dele. Na hora que você mano. quiser. Aí eu acho que ele faz. Eu, eu iria muito. Aí eu muito, acho que ele faz. Muito. Abre uma cervejinha, a gente senta lá no quintal dele, a gente vai rir pra caramba. Vai ser brabo, só vai mano. nem gravar. Só deu um de deixa, deixa, é. deixa eu falar uma palavra Fica pra vocês, mano. Primeiro, assim, parabéns pra caramba por vocês, por, por, esse, por essa caminhada de vocês. Tá ligado? Outro dia eu tava vendo vocês, molequinhos, assim cantando uns rap, uns funk, né? Sim, é porra, maneiro pra caramba. Eu falei, caraca, os moleques já tem uma história, mano. Tem ah, mas mano. 12 anos de YouTube, de é. fazer 10 é muita caminhada já. Muito foda, parabéns, mano. Parabéns, Obrigado. assim, pelo respeito que vocês estão. Acho que é isso que tu falou, mano. Assim, quanto mais o sucesso de vocês, eu vejo que vocês estão amadurecendo, se tornando, sabe, comunicadores mais importantes. A estrutura toda do PodPá, tá ligado? Eu, eu, eu passei o dia inteiro aqui hoje, né, mano? Foi mesmo. Fazendo, Nosso sócio. Fazendo <laughs> conteúdo com vocês aqui. É tipo, mano, parada muito braba, assim. Vocês estão de parabéns para caramba. Me sinto muito honrado de estar tá aqui com vocês. A gente se sente muito honrado é, também. De, de vir aqui, anunciar essa parada, falar toda a minha, minha trajetória. Cês, vocês, vocês hoje conduziram uma parada e foi tão maneira, tá ligado? Sem pautinha, tá ligado? Sem nada. É, perguntas é, pertinentes e, e, e eu, eu sei que vocês são os caras com planejamento eficiente. Mas... <laughs> valeu pra caralho, valeu. Obrigado, obrigado. É isso aí, rapaziada. Se você gostou, deixa o like, se inscreva no canal, siga o D2 em todas as redes sociais. Conheça a. The... Como que é? Derra? Derrocomplex.com. Derrepcomplex.com, tá bom? Vai estar tá o site aí pra vocês verem. Procure prescrição médica, tá bom? É, é isso. Não né? é isso, Mítico Joga. Brasil, é isso mesmo, que da hora. Espero que vocês tenham gostado mesmo. o seu like. Bom final de semana. Encapa o seu guri pra você não pegar me cobre. E... Sextou. Dignidade já. Sextou. <laughs>